É, agora adicionei. Bom dia a todos. Tá. Chegou agora. Vamos lá. Diego tá vindo, né? Bom dia, a gente vai para o segundo dia. Né, do Led Lectures, e aí a ideia hoje era a gente trazer mais uma outra temática que seria do design, da informação, do BIM, né, efetivamente para a gente tratar do assunto, falar. A gente vai ter uma pequena mudança, vai ter duas falas agora, vai ser a da Yara e depois a Beatriz, aí a gente vai dar um intervalo, em seguida fica o Diego e o Júlia e Léo. E o Léo Lessa, tá? Então, essa sequência, começamos com a Yara. Já está pronta aí? Vai começar um pouquinho atrasado, então vamos perder tanto tempo. Não. Bem, pessoal, bom dia. Eu vou pedir licença de vez em quando, eu vou tentar dar uma olhada para cá para lembrar de algumas coisas, tá? Mas antes de mais nada, eu queria agradecer o LED por estar dando, abrindo esse espaço, dando essa oportunidade para a gente poder estar compartilhando com vocês um pouco sobre o nosso processo, desenvolvimento dessa ideia inicial de projeto de pesquisa. E que, acho que como o professor Daniel falou ontem, né, acho que é importante a gente tentar entender o que é que está acontecendo para que possa vir mais contribuições. Bem, o meu tema inicial, né, é a sinergia entre o Lean Design Management e o BIM, certo? E, na verdade, vai voltar sobre as orientações, né? Da professora Clarice Biotta presente, a orientadora Anelisa. Acredito que vai ser muito enriquecedor com a experiência que as duas têm para o desenvolvimento dessa pesquisa e todos os outros professores do DAUD e da pós-graduação depois. Bom, inicialmente, antes de mais nada, para começar a falar um pouco, introduzir sobre esse assunto, achei pertinente falar um pouco sobre o Lean, né? Qual o momento que ele surgiu, como foi que isso aconteceu. E o Lean era uma metodologia que ele surgiu no cenário pós-Segunda Guerra, pelo sistema Toyota, né? Que é onde eles tinham a necessidade de enxugar os processos dele e assim gerando também valor no produto final para o cliente. Então, a partir disso, eu trago para vocês os cinco principais, né, princípios do Lean, que é justamente essa geração de valor, o fluxo de valor, que é onde a gente consegue, a gente pretende, né, gerar, melhorar para que o produto final seja bom, o fluxo contínuo, desenvolvimento, produção puxada, que é a produção puxada pelo cliente, e perfeição. A gente não que eles usam esse termo perfeição, mas na verdade é a busca contínua pela perfeição, né? E isso acontece de uma forma certamente cíclica. E através disso, ele também tem que a gente busca mitigar alguns desperdícios, que é justamente assim, a parte de estoque, parte de espera, evitar a superprodução, excesso de correções, excesso de processo também,
meios de transporte e essas movimentações, né? Isso tudo, mais na frente vocês vão entender o que significa cada um deles, eu vou explicar um pouco melhor para vocês entenderem quais são as dores que foram sentidas para poder, que foi dado esse incentivo, essa parte para poder dar início a essa pesquisa. E agora eu vou trazer, assim, de forma assim, bem sucinta, bem rápida, bem breve, sobre o que é o BIM, né? O BIM é outro tipo de metodologia que é utilizada mais na parte de projeto e que ele visa, como se diz, sistematizar a parte de construção, operações, design, e aí vai entrando aí na parte de subcategorias. E ele, além de ser uma metodologia, como a gente fala, ele é utilizado através de vários softwares, né? E devido a essa grande software utilizada, ele acaba dando liberdade para a gente ter uma interoperabilidade entre eles. O que significa? Significa que a gente consegue, existe uma colaboração melhor entre os demais atores. Quando a gente fala de projeto, não significa só projeto de arquitetura, mas a gente parte dos projetos complementares, a gente diz respeito aos projetos de instalações prediais, hidráulica, que entra nessa parte, né, estrutural. Então, isso acaba pelo anseio de mitigar, que a gente chama de clash detectors, né? A gente prever no futuro isso e também economizar os custos de obra no futuro mais à frente, quando está nessa fase. Existem mais do BIM, obviamente, mas eu trouxe esses sete, que acho que é o que normalmente eles são mais utilizados durante até o momento da minha pesquisa, que é o 3D, que é a parte de geração do modelo 3D propriamente dito, o 4D, que é a parte de operação mesmo, o 5D, que é a parte de análise de custos, que é onde a gente consegue implementar dentro do modelo todas as informações competentes pertinentes ao projeto, e o 6D é a parte de sustentabilidade, onde a gente vai poder conseguir também ver a eficiência energética operacional do edifício, e o último, que é a parte de manutenção, que é normalmente, eu acredito que ele seja feito através quando é feito o as-built da obra, né? Está construída, tem o as-built, então a gente consegue prever as manutenções. Então a gente não espera acontecer alguma coisa para poder fazer a manutenção. São manutenções preventivas e previstas através desse modelo. E vamos lá para as problemáticas abordadas, né? Dentro dessa contextualização, que eu tentei trazer, que eu falei que eu tentei explicar posteriormente, seria essa parte do retrabalho, que é o que a gente tenta mitigar, que é o que a gente cansado de fazer. Refaz o processo 300 vezes, então a gente vai tentar enxugar esses processos. O desperdício de tempo, tanto na parte projetual quanto na parte construtiva, na parte de obra. Porque quanto mais tempo um projeto dura, quanto mais tempo a obra dura, mais dinheiro é gasto pelos escritórios, pelas partições, pelas construtoras e, consequentemente, para o cliente. Diminuir os fluxos, a gente vai tentar enxugar essa parte de fluxo de trabalho. Consequentemente, quando a gente fala de custos, a gente fala de dinheiro, que não deixa de ser importante. Gestão de estoque, para não acontecer isso de forma exacerbada e sem controle. Mão de obra, a gente entra na parte do Lean dentro das construtoras, dentro da parte executiva. De produto, quando a gente fala, isso já vai para dentro da parte de construção, que é os materiais utilizados durante o período. O excesso de produção, quando eu falo de produção, pode ser dentro do almoxarifado, pode ser de argamassa, para evitar os desperdícios dentro desse processo e também dentro do próprio escritório. Às vezes a gente pode ser que exista uma situação que a gente passa por um processo algumas vezes de forma desnecessária, quando a gente pode jogar esse processo e dar mais ênfase em outros que talvez sejam um pouco mais importantes futuramente. E quando a gente fala de tudo isso, a gente fala da obra no final, né? Que tudo gira em torno do valor que ela vai gerar. Não só do valor financeiro, mas principalmente do valor que ela tem como expressar como arquitetura. E eu vou trazer para vocês, assim, em que momento que essa pesquisa, essa intenção de pesquisa, ela entra nessa linha de pesquisa, que é através da análise de informações que a gente tenta prever, análise metodológica, que vai ser falado um pouco mais à frente, desenvolvimento do projeto e os processos de projeto. Quando a gente fala processo de projeto, é um processo de projeto do início até o final, da concepção até a pós-construção, que é quando a gente entra no quesito as-built e essa parte do 7D. E tudo isso converge
de uma forma mínima lá no centro desses quatro campos iniciais. E por quê, né? Eu vou só tentar dar uma explanada aqui geral. Antigamente era feito através, vou voltar um pouquinho no tempo, os projetos eram feitos através de forma assim, com papel, e isso fazia com que a gente tivesse a quantidade de papel, isso gerava, como que eu posso dizer, várias versões em obra. Como se eu tenho um papel que tem um projeto, e aí tem que mandar para o cálculo estrutural, tem que mandar para projetos complementares, tem que mandar para o pessoal, para a construtora, e isso acabava gerando uma certa confusão, saber qual a versão mais atualizada para que todos pudessem trabalhar. Dessa forma, o BIM, né, essa metodologia, ela vem para poder mitigar esses processos. Como eu falei anteriormente, para evitar, por exemplo, os clash detectors, né, a gente conseguir prever tudo isso de forma integrada. Se a gente conseguisse trabalhar muitas vezes em nuvem, a gente consegue todos os projetistas, eles vão projetando e vão vendo as interferências que estão acontecendo entre eles. Então, essa é uma das premissas do projeto. E eu trago para vocês aqui um pouco sobre essa metodologia Lean. Por que que eu deixei para falar tudo? Porque a gente já escuta muito falar sobre BIM, a gente entende que ele é uma metodologia, a gente entende que ele é uma metodologia abordada por vários softwares, dentro da arquitetura, a gente vê muito falar sobre React Archicad, na parte de complementares a gente vê falar sobre KBuilder, na parte estrutural a gente fala sobre alguns programas que utilizam a programação VBA, da parte estrutural, e aí a gente tem, eu trouxe para vocês dois, que foi estudado assim, que são os dois mais utilizados até então aqui, que é a Line of Balance, que são metodologias que são utilizadas dentro das construtoras para poder fazer esse acompanhamento do como está sendo esse processo. E o Kanban também, que é muito utilizado dentro das construtoras para fazer todo esse acompanhamento. Então, aqui eu vou trazer alguns justificativos para vocês, assim, da contribuição prática, teórica, as localidades de aplicação iniciais que foi pensado e ensino, né? A questão prática é buscar desenvolver soluções práticas, assim, de integração de ambas as metodologias. A ideia inicial é a gente ver em que momento acontece esse elo entre essas duas metodologias. A gente sabe que eles são estudados ainda hoje de forma muito separada, mas pouco se tem, assim, e foi colocado para frente, né? De como eles trabalham juntos, de que forma eles poderiam trabalhar de maneira integrada, né, para poder mitigar e melhorar todos esses processos. Ideia da comissão teórica é fazer uma análise crítica entre a sinergia de ambos, né, buscando desenvolver uma metodologia que possa ser aplicada em projetos de construção. A localidade onde a gente pensa em fazer essas implementações são escritórios de arquitetura, construtoras e escritórios que fazem gestão de construções também, gestão de projetos, a gente sabe que existe todos esses serviços. A parte de ensino, assim, a ideia é que ele seja aprovado, né, por alunos, por profissionais da área, pelos professores que entendem também desse assunto, para que haja validação ou não do sistema, do produto a ser artefato, a ser elaborado final. Então, os objetivos gerais, né? A ideia é poder investigar essa sinergia entre eles, no âmbito da arquitetura, com o intuito de propor uma metodologia que permita a integração dos métodos de processo de construção. Um objetivo específico que a gente traz é analisar a literatura existente, as características, vantagens e desvantagens de ambas, e investigar as formas como eles podem se complementar, gerando a sinergia capaz de aumentar a eficiência do processo, e entender como vai ser essa integração dentro do processo de edificação a fim de garantir a sinergia entre eles. E como? Foi pensado inicialmente de. Inicialmente não, foi pensado a gente abordar, né, a metodologia de Design Science Research, que tem como, assim, de forma qualitativa, como objetivo de criar artefatos capazes de solucionar os problemas práticos. E a gente traz essa cronologia, né, de como seria esse desenvolvimento. Seria através da identificação do problema, definição dos objetivos, desenvolvimento da solução, onde a gente vai tentar desenvolver de fato um artefato inicial, para assim ser avaliar essa solução. A gente vai ter essa comunicação e, por fim, a reflexão crítica sobre todo esse processo que foi iniciado.
Trouxe para vocês um pouco aqui sobre um cronograma que foi pensado inicialmente, como seria feito esse estudo, que inicia pela revisão bibliográfica, depois, para o item 2, seria entre o sétimo semestre, né? A identificação entre as sinergias, através das revisões bibliográficas, o desenvolvimento do artefato, a aplicação dele, entre toda aquela parte que eu falei anteriormente, construtora, escritório de arquitetura e escritórios que também faz essa parte de gestão de projetos. A análise de tudo isso. O aperfeiçoamento, porque a gente sabe que muitas vezes nunca está perfeito quando a gente faz essa primeira parte, então a gente vai ter um retorno, e esse retorno foi pensado em a gente fazer através de um programa que a gente vai fazer uma entrevista onde as pessoas, os atores que utilizaram, fizeram os testes sobre esse artefato, vão dar a validação deles, a partir disso a gente vai tentar fazer o melhoramento. E, por fim, através desse melhoramento, a gente vai finalizar a colaboração da dissertação. Atualmente, eu estou ingressando agora no mestrado, né? A pesquisa ela ainda está na revisão bibliográfica. E algumas referências que foram utilizadas foi Pascal, que foi o primeiro que tentou trazer essa parte do Lean, né, para Lean Construction, dentro da arquitetura de construção. A gente sabe que existem vários outros tipos de Lean, existe o Lean Service, o Lean utilizado na parte hospitalar, e Rocha e Silva. E é isso. Mas eu queria entender melhor o que é que está acontecendo com o artefato. Seria o artefato? Vai trabalhar na sinergia entre BIM, né? E o que seria esse artefato? Pronto. A ideia inicial é a gente estudar de forma que forma a gente esse artefato pode ser produzido para ser aplicado entre a sinergia entre eles. Não sei se talvez uma metodologia de plugin que possa ser utilizado por ambos, né? E como isso vai ser desenvolvido, mas isso ainda assim o artefato ainda é objeto de estudo, como é um assunto assim que a gente está passando por um desenvolvimento e como eu falei inicialmente, eles ainda são tratados muito de formas separadas. Então, a premissa inicial é a gente ver como que a gente trata eles de forma integrada, para aí sim ver como que a gente vai produzir esse artefato, propriamente dito. Seria um artefato para fazer as conexões entre as duas coisas, Entre como as você duas chega coisas. até assim, A gente tem que primeiro ver que momentos eles convergem, que a gente sabe que existem conversas entre eles, que é a parte de colaboração, mitigar desperdícios, diminuir o tempo de produção de tudo isso, tem algumas relações em comum, por isso que a gente tenta ver essa sinergia entre eles. Então, a partir daí, a gente vai ver de que forma melhor a gente vai conseguir desenvolver algo para poder fazer essa conexão entre eles de forma mais efetiva. Mas é. Espectador. Eu queria que você disse a Mariana e na nosso palo. Você está em nós. Não, é o seguinte, o que eu acho que a gente tem aqui é um tema que é interessante estar aqui dentro da arquitetura, porque ela é um tema, na verdade, lá do PC. Né? A diária. Agora você me citou. Larissa, estaremos numa banca de uma dissertação, cujo tema é sinergias Lean, ou não é o título, tá? Do trabalho. Que está justamente descrevendo isso, estudando isso, foi nas empresas aqui de Fortaleza, nas construtoras, fez entrevistas, diagnóstico e tudo mais. Não é o primeiro trabalho nesse tema e nem vai ser o último, certo? Como o Daniel colocou, é algo que é bastante estudado nas engenharias, meu, na engenharia civil especificamente, né? E eu acho que o grande desafio é como é que você faz esse tacado do ponto de vista do arquiteto. É um grande desafio. Então, muito do que a gente, assim, do que está se prospectando e tal, talvez já está bastante esclarecido. O passo a mais, né, o esticar a borda aí nesse
nesse seu caso, vai ser o que é que nos compete e o que é que nos interessa nessa história toda. Né? E para isso, eu acho que tem que desmontar um pouco o projeto para depois remontar. Uhum. Mas ele montou. Era mais ou menos aí que eu queria chegar. Né? Então, que você, qual, dentro da especificidade da gente e da arquitetura, que é por isso que eu acho que esse espaço que a gente está criando agora do BIM é importante, porque, de alguma maneira, isso foi apropriado rapidamente pela engenharia, assim, numa velocidade dessa reflexão, e que a gente ficou meio sem saber como tratar. E agora, com esse espaço na pós-graduação, a gente vai ter esse momento de pensar a partir da arquitetura. Então, eu proponho, inclusive, que a gente mude o nome da tradução do BIM para modelar a transformação da edificação, e não na construção, né? Que é possível também. Mas, por conta do autor da tradução que vigorou aqui no Brasil, virou construção porque ele é engenheiro, né, da USP e tudo mais, então a coisa ficou dessa forma. Mas, para a arquitetura, a gente precisa pensar o BIM com essa característica da edificação. Porque, e aí você mostra 3D, 4D, 5D, 7D, e eu acho que, para pensar o BIM, você tem que pensar o ciclo como um todo. Né? E, como a Marina falou, isso já foi refletido, já tem trabalhos, mestrados, pelo menos aqui vizinho, a gente tem muita coisa. Agora, como é que isso reflete num processo de projeto? Né? Você precisa pensar isso, quando você pensa esses dois corpos, como é que esses corpos, o que é que atinge, né? Como é que ele altera, não saia da posição do espaço particular. É isso que nos interessa aqui, essa especificidade, né? Para poder a gente ter uma contribuição na nossa área, né? Na nossa linha, que é ciência, aplicadas, não é tecnologia, a gente sofre dessa esquizofrenia, mas isso é interessante porque a gente pode transitar também em qualquer coisa, como diz o Ricardo Muratori, a gente é especialista em generalizações, né? Então, eu acho que cabe a gente, pelo menos, começar a definir esse espaço. E como é que isso vai refletir no processo de projeto? Porque isso altera. E é tal. Como é que as coisas vão acontecer? Isso, para mim, é que eu acho que seria importante. Né? Não é nem BIM, nem mim, mas como é que as duas coisas alteram, principalmente, a parte do processo. Então, a Marina chegou lá e eu acho que essa especificidade precisa estar tratada aqui. Isso. É uma prática dela, profissional. Então, ela tem espaço para aplicar. Então, pode ser uma das lições com a situação. Pois é, como assistiu as apresentações ontem, a Mariana colocou, né, que a ideia de pesquisa que a gente traz muitas vezes vem da dor de alguma coisa que a gente viu, de uma ideia que a gente teve, da nossa própria parte, da nossa vivência. E foi justamente por isso que, nessa experiência que eu passei e trago ela, que veio essa ideia de trazer isso para dentro da arquitetura. Trouxe dessa forma, porque é o que a gente foi falado aqui, tanto a Mariana quanto o Daniel, né? Que é uma coisa muito utilizada para a parte de tecnologia, mas a gente vai tentar traduzir isso dentro do âmbito da arquitetura. Em relação a como você pensou nessa relação introduzir isso no meio acadêmico, né? Falando sobre mim, mas eu tive muito errado isso na graduação, só por ponto de extensão mesmo. Mas eu queria saber como isso seria revertido para a comunidade acadêmica, como toda a sua pesquisa, todo o repertório que você está pensando vai se reverter para a parte acadêmica. Olha. Em termo acadêmico, acho que quando a gente fala de termos de graduação, aí você está perguntando, pronto. Eu acredito que a gente tem que estar na graduação tendo noção do que está sendo feito lá fora, né? E acho que quando a gente ainda assim está na graduação, às vezes a gente vai fazer um PA, então a gente fica naquele retrabalho, aquele vai e volta, e você tem que começar a partir daí, tentar sistematizar de que forma você pode fazer aqui, que haja um fluxo, haja como se fosse um cronograma,
que você não tem que ter muito retrabalho. Você pensa de uma forma sistemática. Sabe? Sabe que existe toda essa parte de melhoria, a gente às vezes acha que está com a ideia pronta, aí volta para a estaca zero, isso é natural na parte projetual. Mas acho que é importante também a gente poder ter esse conhecimento e essa ideia de como que a gente vai trazer isso para dentro da parte projetual desde a graduação. Como a gente vai fazer isso dentro dos PAs, por exemplo. Acho que seria interessante. Oi, eu ia falar só um papel aqui de meio que está jogado no chão. Eu sou lá da tecnologia, né? Sou professor de QE, eu tenho do lado dele. Então, acho que é a nossa primeira interação. Mas eu acho que a gente não pode compartimentar. Por quê? Porque cada vez mais que eu interajo com vocês na arquitetura, eu percebo que a visão, você tem uma visão mais abrangente de sistemas, né? E que lá na engenharia civil, inclusive, eu não considero que do lado a gente tenha essa questão extensiva, né, de BIM. Porque o que a gente tem são levantamentos, nós não temos assim, diagnóstico, a gente não tem a aplicação e não tem essa visão integrada que está proposta pela equipe, né? E eu acho que lá na engenharia civil, nós temos uma visão de BIM que é o seguinte: por que eu vou usar BIM? Eu vou usar BIM para manutenção, eu vou usar BIM para orçamentação, eu vou usar BIM para mostrar o andamento da obra. Então, para gestão. Então, são caixinhas que o que falta, né, no meu entender, é essa visão, de fato, mais gerencial, acima desse nível. Porque quando você questiona, né, como é que, por exemplo, o proprietário da obra ele se integra nesse patamar, ninguém sabe dizer, né? Todo mundo parar com as palavras bonitas, não teremos um ambiente virtual, mas de fato isso não chega. Né? E eu acho que essa visão, né, da arquitetura, de fato, olhar esses caixinhas da tecnologia como botões para serem integrados, né, caixinhas para serem integradas dentro desse modelo de gestão em que vocês, né, vocês vão incluir, porque eu estou abrindo meio jeito, né? Em que nós podemos, por exemplo, fazer as análises das eficiências técnicas, das performances energéticas, e mais para uma questão de sustentabilidade, gestão desse ativo pós-obra, né, e integração depois dentro da cidade. Eu acho que aqui a gente tem essa oportunidade de fazer essa maior integração. Talvez, né, pensar nesse aspecto, né, de não compartilhar, mas fazer esses botões, né, que já estão disponíveis, serem integrados aqui, porque senão vão ser sempre duas visões muito conflitantes, porque ninguém vai entender bem o jeito que vocês entendem, porque vocês da arquitetura têm uma formação, né, de espaço urbano, têm uma formação muito mais humanizada da construção do que o que a gente tem lá. Então, vai chegar para a gente e dizer: olha, preciso melhorar o conforto térmico. Eu vou te perguntar qual é o índice de condutividade térmica que você quer do seu material. E é só isso. Se não tiver material, a gente vai lá e desenvolve. Mas não vai pensar nesse outro aspecto mais integrado. Né? Eu não acho que seria essa uma virtude aí da pesquisa. Bom, Vitor, você quer falar? Obrigada. A gente vai ter uma mudança na programação para colocar o Diego depois do intervalo e a Beatriz, no caso sou eu, vou apresentar agora. Então, eu vou apresentar agora. Certo. Olá, pessoal, bom dia. Eu me chamo Beatriz Guedes Alcoparado, sou mestranda aqui da UFC. Estou terminando o primeiro ano de pesquisa. Vou, com fé em Deus, qualificar nos próximos meses.
com a orientação da professora Mariana e com a orientação do professor Diego. Ou, Daniel, perdão. Eu falei do Diego, enfim. Professor Daniel. Daniel Cardoso. Então, o título da minha pesquisa, por enquanto, até agora, é BIM e Realidades Estendidas, as tecnologias XR auxiliando na concepção do projeto arquitetônico. Então, vamos lá. Essa primeira imagem, essa contextualização, para dizer que a gente, na arquitetura, a gente trabalha muito com a ortogonalidade, né? A gente trabalha com a planta baixa, com o corte, a fachada, e a gente não vive o corte, a fachada, a planta baixa. A gente vive um espaço, a gente vive uma ambiência, a gente tem essa vivência. Coloquei uma foto bem ilustrativa de uma vivência, mas a gente não vive no que a gente desenha, a gente não vive naquele plano reto que a gente propõe um espaço. A gente vive num ambiente mais do que isso. E o BIM, ele já ajuda muito nessa tradução, que a gente consegue trabalhar com a ortogonalidade, a gente consegue trabalhar ali com o 3D, mas a gente ainda está distante dele, ele fica ali no computador e você externamente trabalhando naquele modelo. O que a pesquisa se propõe é trazer essa imersão, é você projetar dentro do modelo. E se ao invés de você projetar fora daquele ambiente que você está imaginando, se você projetar dentro dele, como que seria ele, aquele projeto antes dele existir? Você vivenciar aquele ambiente mesmo sem ele estar construído e você fazer as alterações que você deseja ou tem alterações que você só consegue ver depois de construído. Então, vamos trazer essas alterações para antes e trabalhar essa imersão na concepção do nosso projeto. Então, meu objeto de pesquisa é trabalhar o BIM com as tecnologias XR, com o ensino do processo de projeto. E, assim, as tecnologias XR, elas são capazes de aprimorar os estágios do processo de projeto e melhorar os resultados de aprendizagem em cursos educacionais entre arquitetura e estudantes de arquitetura e urbanismo. Isso já tem trabalhos que falam sobre isso, a importância das tecnologias XR, que no caso, percebi que não expliquei, que são as tecnologias de VR, de realidade aumentada, de realidade virtual, realidade aumentada, realidades mistas, uso de tecnologias, você juntar tudo isso e trabalhar isso como tecnologias de realidade estendida, que você trabalha em diversas dimensões ali. E juntar essas tecnologias com o BIM, que vai trazer essa modelagem da informação para esse ambiente imersivo. Então, a definição do meu objeto é as tecnologias XR junto ao BIM no processo de projeto arquitetônico dentro das etapas de concepção e desenvolvimento. A problemática é que o ensino de arquitetura de projeto, de processo de projeto, já é estudado e ensinado há muitos anos, tudo bem, de uma forma muito boa até hoje. O BIM está sendo introduzido nas universidades, a gente já começa a trabalhar ali com ele e a gente já tem essa integração até, tem uma certa integração aqui do ensino de projeto arquitetônico com o BIM, beleza. As tecnologias de realidade estendida, elas já estão sendo desenvolvidas, o mercado já utiliza, o mercado imobiliário já está utilizando, mas a universidade não está utilizando tanto ainda. Então, essa integração aqui ainda não tem tanto. E as tecnologias estendidas com o BIM também ainda está iniciando. Não tem assim tantas integrações ainda entre os projetos em BIM e as tecnologias de realidade estendida, de modo que você possa modificar o BIM dentro dessa imersão. Tem para visualização, tem para outras atividades, mas para essa... Você projetar em BIM dentro da imersão ainda tem essa problemática. Então, essa junção, juntando isso no ensino, esse é o meu ponto de... meu principal problema é como utilizar as XR junto com o BIM no ensino do processo de projeto, na concepção e no desenvolvimento. Então, essa é a problemática da minha pesquisa. E qual que é o estado da arte hoje? Esse trabalho é um dos trabalhos que mais está pautando a minha pesquisa, que ele é uma revisão sistemática da literatura, feita agora em 2022, que traz os benefícios da realidade estendida, baseado em vários trabalhos, em vários projetos que já foram desenvolvidos no Brasil e no mundo, mais no mundo do que no Brasil,
E ele traz os benefícios do VR e da realidade aumentada e da realidade virtual para o ensino de arquitetura, especificamente para o processo de design. E para o processo educacional do processo de design. Então, assim, é bem encaixado na minha pesquisa também. E, assim, então, os benefícios já estão esclarecidos, assim. Ajuda em muitos... São mais de 22 benefícios que essas tecnologias trazem para o ensino do processo de projeto. E a gente ainda continua projetando de outras formas, né? Então, assim, a gente tem uma... Esse é o estado da arte. A gente tem muitas pesquisas nessa área. A gente tem tecnologias em desenvolvimento. A gente tem relação entre isso e os benefícios que isso traz para o ensino do processo de projeto na arquitetura e no design, na arquitetura e no urbanismo. E versus essa realidade que a gente ainda vive de estar projetando na ortogonalidade ou ainda em prancheta em algumas disciplinas. Então, esse é o estado de arte que a gente tem hoje. E aí, a pesquisa se justifica por essa ainda dificuldade de inserção dessas tecnologias e esses novos meios digitais nas grades curriculares de arquitetura e urbanismo que a gente tem. Porque, então, se é muito bom, já está declarado que existe, que faz bem para o projeto, que dá certo, que funciona, por que a gente não usa ainda? Então, essa dificuldade dessa inserção dessas tecnologias nas grades curriculares tem ainda essa lacuna de projetos, de trabalhos que tem essa inserção da XR com o BIM, ou do BIM dentro da XR. E a contribuição teórica, ela vem para discutir sobre a inserção dessas tecnologias XR na proposição de uma nova linguagem de aprendizagem do aluno sobre concepção e representação do projeto, que é justamente essa nova linguagem que a gente não está trabalhando na ortogonalidade, a gente está trabalhando dentro do ambiente em que a gente está projetando. E as contribuições práticas é criar a sistematização do uso dessas tecnologias associada ao modelo de informação da edificação, que é o BIM, no ensino do processo de projeto arquitetônico nas etapas de concepção e desenvolvimento. Então, criar essa sistematização de uso para que seja aplicado nas disciplinas. E a inserção na linha de pesquisa, a linha de pesquisa chama modelagem e design da informação, então, assim, tem muito a ver. E a gente vai fazer o uso da modelagem da informação aplicada diretamente nas realidades estendidas em sala de aula. E aí eu trago esse diagrama que o Eugênio mostrou ontem, que é a base do LED e da modelagem da informação aqui para a gente, que é trabalhar a concepção, o desenvolvimento e a materialização no processo de projeto, com todas essas setinhas indo e voltando com todas essas relações, que vocês vão ver mais na frente, que também está sendo utilizado na metodologia. Então, o objetivo geral da pesquisa é sistematizar o uso das tecnologias de realidade estendida associada ao modelo de informação da edificação no ensino do processo de projeto nas etapas de concepção e desenvolvimento. E os objetivos específicos são três. Primeiro, explorar essas tecnologias e suas aplicações. Depois, descrever as relações dessas tecnologias com o ensino de projeto, do processo de projeto. E depois, prescrever um modelo de aplicação dessas tecnologias como ferramenta auxiliar na concepção e desenvolvimento do ensino de projeto arquitetônico. Então, a gente vai auxiliar o processo que já está em andamento, que é o ensino de projeto. Então, o meu enquadramento metodológico, né, ele parte da pesquisação, que é uma pesquisa em que ela trabalha em ciclos, e dentro de um ciclo, você vai planejar, agir, descrever e avaliar. Essa é a base da pesquisação, em que você vai agir sobre a prática e pensar e teorizar a respeito dela. Então, a gente tem esse ciclo criado lá por Trip. E aí, na minha pesquisa, vão ser três ciclos desse. Então, primeiro, a gente vai explorar essas tecnologias, são os três objetivos específicos, né? Primeiro, a gente vai explorar, depois descrever, e depois prescrever um modelo de aplicação e inserção dessas tecnologias. Então, o que foi feito até agora... foi feito o primeiro ciclo explorar, ele foi feito, que foi com o objetivo de levantar funcionalidades, experimentar aplicações e identificar potencialidades e restrições. E, como eu falei, né, cada ciclo ele vem em quatro etapas: planejar, agir, descrever e avaliar. Então, o primeiro ciclo, a primeira fase do primeiro ciclo foi planejar, que a gente teve um workshop com as tecnologias, com as cartas sobre os softwares, para a gente conseguir levantar funcionalidades. E, com isso,
Na disciplina que meu trabalho está se aplicando, foi feito 5 planos de ação. Só para dar um exemplo aqui de um plano de ação, por exemplo, o plano de ação 2. Com o conteúdo de estratégias arquitetônicas com faces opacas e transparentes, na disciplina de desenho arquitetônico auxiliado por computador, com o público, com os alunos do terceiro período de arquitetura e urbanismo, tem-se o objetivo de realizar a escolha projetual de cores, tons, texturas e materiais para a fachada de um espaço projetado. Através de dispositivos de visualização de modelo virtual em câmera subjetiva, nesse caso foi o Oculus Rift, o Twinmotion e o ArchiCAD, na etapa de concepção da edificação, com a restrição de que a edificação modelada precisaria estar modelada com as paredes e pisos para fazer essas modificações. Então, a gente fez 5 planos de ações que seriam aplicados durante a disciplina para poder ajudar e auxiliar no processo de projeto. E essas 5 disciplinas, esses 5 planos de ação foram aplicados, né? Então, a gente está aqui na fase de agir, aquela era planejar. E só um ajuste, a 4 e a 5 estão trocadas. A de materialização, essa aqui de materialização, ela é a última. Então, na primeira fase, na primeira e na segunda, a gente trabalhou com o Oculus Rift S para fazer. A primeira foi de visualização do modelo arquitetônico proposto. O segundo foi de modificação de textura, de materiais. Então, você já começa a conceber decisões arquitetônicas dentro dessas tecnologias. A terceira foi análise de conforto térmico a partir de tecnologia AR. Então, a gente usou o smartphone para fazer essa análise. Depois, a gente fez... Eu vou falar aqui. A última, né? A gente fez... a materialização do projeto, então a gente usou as impressoras 3D para fazer a materialização dos projetos propostos no final da disciplina. E a 4 foi uma das mais interessantes, que a gente precisava fazer, de fato, alterações BIM dentro do projeto. E a gente ainda não tinha uma tecnologia que ligasse o software BIM que a gente estava usando na disciplina, que era o ArchiCAD, com essas mudanças arquitetônicas dentro da imersão. Então, a alternativa que a gente fez foi trabalhar em duplas, em que um dos alunos está com o VR, né, está imerso dentro do ambiente, e esse aluno que está imerso emite comandos de voz do que ele quer que seja alterado. Essa janela, esse móvel, afastar para lá, afastar para cá, emite as alterações verbalmente, e o colega, ou no futuro, sei lá, uma inteligência artificial, que no caso aqui foi um colega, fazia as alterações no próprio ArchiCAD, e essas alterações eram passadas simultaneamente para a visualização que o aluno estava tendo. Então, ele emitia um comando verbal e tinha a alteração ali dentro da imersão. Então, a gente criou esse esquema de trabalho para conseguir fazer essas imersões, essas alterações BIM dentro das imersões, como a gente estava propondo. E na parte de descrever, então, foram feitas essas 5 aplicações, 3 na parte de concepção de projeto, 1 na parte de desenvolvimento e 1 na parte de materialização, durante a disciplina que foi DAC, que é Desenho Arquitetônico Auxiliado por Computador. E também, ainda na parte de descrever, foi descrito quais equipamentos, tecnologias e softwares foram utilizados para isso. Então, na primeira e na segunda, foi necessário um computador gamer muito bom, de tecnologia muito boa, para poder trabalhar junto com o Oculus Rift para fazer as visualizações em tempo real e também das alterações. Na terceira etapa, que foi com o smartphone, já não era necessário um computador muito bom, então os computadores dos alunos conseguiam resolver isso sem muitos problemas. Já na visualização 4, né, que foi com o Oculus Quest 2, a gente novamente precisou de um computador muito bom, porque era essa atividade de você fazer alteração em VR diretamente com o BIM, então era um processo bem pesado de visualização em tempo real, então precisava de computadores muito bons. E na última, a gente precisa da impressora 3D e um computador normal consegue para fazer o fatiamento da edificação para poder imprimir. Então, esses aqui foram os softwares que a gente usou e aí a gente organizou aqui nesse processo de descrever. E na parte de avaliar, como eu falei, a partir de análise de conteúdo
dos alunos enquanto eles estavam usando os equipamentos, a gente conseguiu comprovar os 22 benefícios do VR e do AR que traz lá por Carvari e por Kaiser. É, então, assim, já era esperado que eles funcionassem, então funcionaram, ótimo, beleza. É, mas o avanço da pesquisa é trazer uma lista de restrições que aconteceram durante a pesquisa. Lembra que lá no começo o objetivo é levantar funcionalidades e restrições. Então, as funcionalidades são diversas, é, dentre os 22 benefícios lá. É, e as restrições, a gente encontrou restrições como desorientação e tontura, é, necessidade de adaptação e aprendizado inicial dos equipamentos, o próprio peso do equipamento, muitas vezes atrapalhava. É, a gente ainda precisou de conexão via cabo, conexão por fio, então isso por vezes atrapalhava também o desenvolvimento da criatividade. É, a necessidade de elevado processamento, então isso também às vezes era uma restrição. A ausência de alterações BIM dentro do VR, às vezes um aluno queria fazer uma alteração de janela, uma alteração de mobiliário fora daquela atividade que a gente fez, não era possível ainda que isso fosse feito. E nas alterações de AR também apareceu tontura e a necessidade de aprendizado inicial. Então, essas foram algumas das restrições levantadas nesse primeiro ciclo. E nos próximos passos, a gente tenta minimizar essas restrições. Então, nos próximos passos, o próximo ciclo é o de descrever, em que a gente vai sistematizar melhor essas aplicações e listar diretrizes para uma possível proposição, que é a fase seguinte. Então, dessas restrições, aqui a gente tem mais liberdade de tentar modificar, seria essa de da ausência de alterações BIM dentro do VR, porque desorientação e tontura não tem muito no que a gente trabalhar, seria mais com o uso mais contínuo, talvez os alunos se acostumem melhor e não tenha tanto esse processo. A necessidade de aprendizado inicial, se for com pessoas que já utilizaram, também não precisaria, tudo bem. É, o cabo e o fio, a gente vai tentar ver se consegue fazer os processos sem ele. É, a necessidade de processamento elevado ainda é grande, a necessidade, então não sei se a gente consegue muito trabalhar sobre isso. Mas essa ausência de alterações BIM dentro do VR, a gente vai tentar fazer com que isso aconteça ou daquela forma em dupla ou de outras formas que a gente buscar nessa etapa. Então, nessa disciplina agora, que vai ser a disciplina de TAPR, Tópicos Avançados de Projeto e Representação, vai ser trabalhado em 4 módulos. São 16 encontros, cada módulo são 4 encontros. E em cada módulo, ou seja, no final de cada mês, mais ou menos, a gente vai precisar ter passado pela concepção, desenvolvimento e materialização daquela etapa. Então, assim, pode ser que no primeiro módulo, por exemplo, a gente passe da concepção das formas iniciais já para a materialização. Então, a gente já quer materializar mesmo os conceitos iniciais que os alunos forem desenvolvendo. Dessa materialização que a gente chegou, a gente volta ali para a concepção, melhora a edificação, propõe aberturas e tudo mais. Então, a gente já vai ali para o desenvolvimento, materializa de novo ao final do segundo módulo. Depois, volta para a concepção de novo, melhorar o projeto, ou então volta para o desenvolvimento e dá prosseguimento na refinação desse projeto. E no final, também o módulo 4, até a gente conseguir fazer a materialização final do projeto que a gente está propondo. Então, a gente vai fazer o uso dessas tecnologias de VR, de AR, de prototipagem rápida. Eu quero colocar também um desenho de um computador aqui no começo, que também utilizando o BIM, tudo isso. E também a gente não deixa aqui de ter as entregas físicas, assim, as entregas PDF do projeto, porque a gente quer aliar essas entregas... Enfim, aliar essas entregas junto ao que já existe, né? Não é muito processo de substituição, é um processo de agrupamento e melhoria do processo de projeto como um todo. E importante ressaltar que essa pesquisa, ela é uma pesquisa que faz parte de... A minha dissertação faz parte de uma pesquisa maior, que é a pesquisa LED-RX, que é composta por muitos professores, no caso são 10 professores, 2 estudantes. Agora são 3 estudantes de mestrado, mais 19 monitores, em mais de 14 disciplinas. Então, esse foi o primeiro ciclo. No segundo ciclo também já tem mais alunos e mais monitores.
Esse é um processo, é um projeto que foi aprovado para uma bolsa, não, financiamento do Grupo Meta. Então, a gente é um grande grupo que faz várias aplicações em disciplinas para ver como aplicar essas tecnologias XR nas disciplinas, nas diferentes disciplinas. Então, mais tarde, vão ter outras apresentações de aplicações em diferentes disciplinas. Também faz parte desse grande projeto. E as minhas referências aqui, eu trago as três principais referências, que é o Carvalho e o Kaiser lá de 2022, que traz a revisão sistemática de todos esses trabalhos. O TRIP, que é a parte da pesquisação, que fala sobre os ciclos da pesquisa. E o Bruno Zev, que vem trabalhar sobre essa discussão da ortogonalidade do espaço em que a gente vive, em que a gente projeta. E é isso, muito obrigada. Tá, aí tá ótimo. Penso que você, quando faz uma análise, das suas colocações, tem ainda a possibilidade de categorizar de forma mais pura. Por exemplo, você tinha ali caracterizações que tinham a ver com a natureza processual e outras cognitivas e outras tecnológicas ou paradoxais. Então, para conseguir depois, mais tarde, se tiver muitas, conseguir agrupar em poucas, aconselhava falar com a ver qual é que seria o melhor nome para dar essas categorias. Senão fica confuso, ou seja, é como se fosse mais uma verbalização. Né? Uhum. Onde é que você pode? Provavelmente na literatura vai encontrar essas dimensões, técnicas, cognitivas, por fora. E outra coisa, que é mais o que pode pensar para a informação, mas eu tenho que referir, a sua apresentação é bem feita, só me aborreceu nos ícones finais você não ter feito uma aferição da minha cara. Os bonecos, se têm uma determinada gramática, têm que todos ter a mesma gramática. Se você tem um folheto com uma determinada espessura na impressão 3D, vai ter que ter nos óculos, vai ter que ter nas outras. Então, porque quando for para apresentar um artigo, fica uma coisa esquisita, né? E vai dar mais trabalho. Por isso, a apresentação será perfeita para fazer essas. Obrigada. A minha pergunta é, primeiro, para você falar do que mudou e quais são as suas conclusões com relação a isso. Foi bom, obviamente, foi bom. Mas, tu gostou dessa mudança? Tu quer aproximar com esse novo tema? Porque tu tá gostando, sim. Sobre essa mudança de... A desconstrução do projeto. Tema, né? Sim. Como os professores estavam falando, até para acalentar os corações de quem está entrando, a gente entra com um projeto, pensa naquele projeto, tem inquietações individuais sobre ele, mas a gente precisa também se adequar ao programa, às linhas de pesquisa dos professores, ao que está acontecendo no laboratório naquele momento. Então, assim, a Mariana já trabalhava com o BIM, já tinha várias pesquisas com isso, e eu queria muito que fosse relacionada ao BIM. E surgiu a oportunidade de integrar isso com a AstXR, porque é um grande financiamento, tem muitos pesquisadores envolvidos, tem muita gente envolvida, e a minha pesquisa é a que mais se aproxima
seria assim, da coordenação do projeto como um todo, né? Os outros são mais uns pontuações dentro das disciplinas, e o meu está ao longo de todo o processo. É, mas eu estou muito feliz, assim, porque continua falando sobre BIM, e é, eu acho muito que é aquela, né? É o futuro e tal. Mas eu acho que isso já está acontecendo no mercado, e eu acho que a gente precisa trazer isso para a academia. Então, juntar essas duas coisas e ter a possibilidade, é ter a oportunidade de fazer isso aqui, eu estou achando muito bom. A gente tem um laboratório muito bom, equipamentos muito bons, professores muito bons, uma equipe interessada, e isso é muito bom para trabalhar. Falou de mudança, mas feio, né? Eu acho que vale a pena dentro da, do escopo que a gente está tratando, que é, de alguma forma, a gente, eu já levantei isso para a Mariana, para a Beatriz, para a gente objetivar o impacto do que seria essa experiência, essa mudança do processo de projeto dentro com o uso do BR, né? Com dessas... Claro que a gente vai ter depois, com a avaliação dos óculos, a gente vai ter outras experiências com a integração com os modelos, com os programas de modelagem, com os seus impactos, mas a gente já tem como aferir objetivamente o impacto da experiência da imersão. Isso a gente viu no DAC. Né? O que é o projeto antes de entrar na imersão e que foi o projeto depois da experiência da imersão. Né? Você vê que há um refinamento, há alteração, e alterações até significativas, alteração de estrutura, alteração de dimensão de vãos, de espaço, dimensão de aberturas, posição de móveis, cores. Então, tu tem um espectro de impacto do que seria essa experiência imersiva. E aí eu acho que era legal categorizar ou ponderar essas alterações. A que nível ocorreu uma alteração depois dessa experiência, né, imersiva? Né, foi significativo a ponto de mudar a plástica, a forma do edifício, né, ou foi só pequenos ajustes de cor, de posição de móvel. Então, tu tem um espectro aí de alterações. Né, então, tipo de alterações. Dá para a gente pensar numa categoria desse impacto do que é. É sempre aquela história. Imaginar que é uma ideia, um processo de informação, né, e essa ideia ela vai adquirindo estados de maturidade. E quando você cruza uma linha dessa, de uma tecnologia, você tem um encontro dessas duas coisas, da linha que está em formação e dessa tecnologia, há uma mudança no processo, na história de evolução daquela ideia. E aí você mensurar o estado anterior e o estado posterior era uma forma mais concreta e objetiva, menos subjetiva, porque a gente fez a coletânea das impressões do SUS, dos suspiros, das culturas, né, das náuseas e tal. Mas eu acho que faltou esse registro do que mudou e nessa TAPR eu acho que a gente pode fazer uma metodologia de registro dos estados evolutivos das ideias, para poder a gente comparar antes e depois, e a gente poder mensurar. E dentro do próprio programa tem, já te falei, né, tem, você pode comparar o modelo novo com o anterior e até mensurar quais foram essas mudanças, né, quantificar, né, o espaço, as paredes. Então, eu acho que seria um encaminhamento legal para a gente ter mais concreto o impacto que seria assim, essa tecnologia dentro do processo. Perfeito. Acho que essa seria uma palavra muito legal. Eu acho que talvez é uma sugestão, né, que de repente pode ser um teste interessante, talvez bem pontual. Mas, dentro dessas análises verbais, né, por exemplo, né, essa coisa que fez, por exemplo, uma pessoa fora do BR indicando o que fazer, né, talvez uma coisa interessante que pode ser lida também com o design é a pessoa estar falando enquanto projeto, sabe, dentro do BR. Uhum. Porque a gente consegue ver como que o pensamento dela é verbalizado, né, dentro da própria, do próprio processo. Sim. De projeto, né, que é o top pink-out, né, método, né, que é uma estratégia de analisar o processo de projeto. Mas que eu acho que talvez possa ser muito interessante para
para juntar os dados e para analisar esses dados. E a gente conseguiu aqui fazer um... Uma correlação. Nesse sentido de capturar o processo. Uhum. Me interessa também auxiliar aqui. Gente, obrigada. Agora a gente vai dar um intervalo de meia hora e a gente volta mais tarde.
Olá, pessoal. Bom dia novamente. É, vamos aqui passar para a segunda etapa da nossa manhã, no segundo dia do Ledgers. É, agora a gente vai ter a apresentação do Diego Rica, em seguida vai ser o Francisco Shoa e depois o Leonardo Edson. Fico aqui em pé, eu posso ficar, né? Pode, aparece. Tá. E aí, pessoal, bom dia. É, obrigado aí pela presença aí, obrigado aí também pelas discussões, acho que está se gerando. Ontem eu estava também no online. E, bem, enfim, fui convidado para falar aqui sobre o meu doutorado. E aí eu fiquei muito minha cabeça. Estou escrevendo o último capítulo agora, né? E fiquei naquela coisa, tá, beleza, o que que eu falo? Né? Sim, eu vou falar mais da parte de método, vou falar mais da parte de coleta, vou falar mais da parte da indagação teórica, da questão da fundamentação. E aí eu resolvi fazer um método freestyle aqui. Então, eu coloquei algumas partes aqui do meu trabalho. E aí eu vou colocar aqui o tempo. A primeira parte ela vai ser mais teórica, a segunda vai ser com os casos, e a gente vê o tempo que dá. Porque eu acho que é uma... Eu tentei priorizar uma parte mais da parte das indagações teóricas, porque eu acho que é uma parte mais transversal, que dá tanto para a galera que está na arquitetura como a galera que está no design, nesse sentido de entender um aspecto mais filosófico do que é a percepção quando a gente utiliza a tecnologia para visualizar coisas, fazer coisas acontecerem, né? Então, vamos lá, né? O nome da minha tese é O Tear da Experiência, utilizando o design baseado na atenção para a educação cotidiana em realidades estendidas, certo? É, a minha orientadora é a Cris Mazzilli, lá da PAUSP. Ela é especializada na parte gráfica, na parte de livros também, e ela também é voltada nessa coisa da percepção e do processo de projeto. E a minha tese ela é bem voltada para o processo de projeto. Inclusive, o método principal que eu utilizo é o Research Through Design, que tem algumas maneiras de traduzir. É pesquisa através do design, por meio do design, mas é exatamente pesquisar o processo de fazer algo acontecer, um processo experimental, e que a gente indague algo teórico que a gente só pode responder pelo processo de projeto. É algo que a gente não consegue responder pela teoria. Então, é algo essencialmente interdisciplinar, porque as questões, elas geralmente são questões sociológicas, questões cognitivas, questões que vêm de outro campo teórico, e que a gente responde pelo processo de projeto. E a gente analisa o nosso próprio processo de projeto e também essa ponte, sempre um cotejamento, né, que é colocar uma gota de um lado, outra do outro, que é o aspecto teórico e o aspecto prático, técnico, né? E é desafiador, tem muitas críticas também a esse processo, porque é uma tentativa de cientificizar o processo de projeto, né? Trazer para a ciência, né? O que a gente faz, que tem muito de inspiração, tem muito de processo criativo, né? Mas vamos lá, vou passando aqui. Então, o objetivo que ficou pretíssimo, mudou a fonte, é... Vixe Maria, tá. Normalmente ele tá assim, tá, gente? É, ficou pretão. Mas vamos lá. É. Que estratégias projetuais podem ser identificadas no design de artefatos que vinculem conteúdos digitais a ambientes e objetos analógicos por meio de uma exploração de transições entre a atração focal e periférica relacionada a níveis de interação dos usuários para fins de aprendizado informal cotidiano? Então, o nome é Tear da Experiência. Por quê? Né? É inspirado nesse tear, né? Que é um objeto clássico aí que inspirou muitos cientistas da computação para criar o primeiro computador, né? Que é o tear de Jarvan. Vocês já ouviram falar desse objeto, né? Ele é um tear que fazia o processo de tecelagem, né? Ali, que revolucionou esse processo, né? A partir do momento em que foi criado esse método, né? Conseguiu-se fazer tecelagens assim, muito mais complexas, muito mais com detalhes assim, que não se conseguia antes no processo manual. E como é que ele fazia isso? Né? Ele fazia por meio desses cartões, que eram cartões utilizados, que ficavam na parte de trás, e eles entravam numa esteira e direcionavam essas agulhas, né? Que não são agulhas, né? São bichinhos, né? Que puxavam o fio. Né? E por meio desse puxar o fio, você conseguia fazer esses padrões. E quem mandava nos padrões eram os cartões perfurados, certo? Já vocês vão fazer entender. E aqui é um vídeo, né, que mostra mais ou menos o que eu estou querendo dizer. Dá para tocar vídeo, né? Ai, meu Deus, espera que dê. Ok.
Como é que eu faço para ver meu mouse aqui, Beatriz? Tá. A gente tá vendo lá na tela. Deu certo. A tela tá estendida. Não tá duplicada. Entendi. Arrasta o mouse para a esquerda e passa do computador. Não pegou. Ah, não acredito que não vai ter vídeo. Tem vários vídeos da apresentação. Mas era para dar, né? Porque tá no PowerPoint. Mas enfim, eu acho que essa parte aí do TA, eu acho que deu para compreender. É, agora, ainda tá aparecendo lá no... Opa. Não tá replicando aqui na tela meu rosto. Mas tá. Tá, né? Tá. Tá, beleza. Então, como eu falei, né? Esse processo de tecelagem. Então... A comparação que eu faço é do processo de tecelagem e do nosso processo de percepção, certo? O mundo, ele nos dá estímulos, que eles são estímulos muito confusos, eles são estímulos muito múltiplos, né? É, o mundo, ele não facilita no processo de estimular a nossa cognição de uma maneira organizada. Quem organiza e quem encontra métodos de organizar, e o design e a arquitetura são métodos de organizar essas informações, somos nós, né? Seres humanos, animais, né? Que conseguimos organizar essas informações e absorver, né? Então, é como se fossem vários fios emaranhados que a gente organiza e tem um processo cognitivo de organizar esses fios, categorizá-los. E esse é o processo cognitivo e assim que a atenção funciona. A atenção é um processo de seleção e divisão de recursos para fazer com que a gente compreenda as coisas, certo? Então, a base da minha tese ela se relaciona, é exatamente essa relação entre ser e mundo. Né? Esse mundo que emana esses fios e nós que, por nossos processos cognitivos, né, nossas dimensões cognitivas, a gente organiza isso de uma maneira, né, inteligível, né? Então, é uma relação que a base é de estímulo e resposta, né? E aí, a base teórica mais cabeçuda que eu utilizo, né, é a parte do Vygotsky, a teoria da atividade. Que a base do que o Vygotsky fala é que nós não interagimos diretamente no mundo, a gente utiliza de ferramentas para fazer isso, né? A partir do momento que a gente precisa colocar um prego numa mesa, a gente utiliza um martelo para fazer isso. O martelo é uma extensão da nossa mão. Há um processo de manualidade em que a gente fica ready to hand, né? Que a gente pega o martelo e ele se torna uma extensão do nosso corpo e do nosso desejo de fazer algo acontecer. Isso acontece no processo de martelar um prego numa mesa, como também acontece em qualquer coisa na nossa mente. A linguagem mesmo, ela é um processo de usar uma ferramenta linguística nossa para utilizar uma palavra, fazer outra. Nós pensamos em palavra. Então, a linguagem, ela é uma ferramenta que a gente utiliza para entender o mundo, para se comunicar. Então, os cartões perfurados, eles servem exatamente dessa organização. E a comparação que eu faço é que esse cartão perfurado, né, que é a metáfora principal que eu utilizo, é o design, né? Minha pesquisa é em design, tá? Então, mas pode ser arquitetura também, pode ser. Enfim, é exatamente essa tentativa nossa, como seres humanos, de encontrar meios de organizar isso, né? E quando a gente fala também dos cartões, cognitivamente, quando a gente aprende algo, é como se a gente depositasse cartões na nossa memória a longo prazo. Eu vou falar um pouco mais sobre isso. Mas na psicologia cognitiva se fala dos esquemas cognitivos. Piaget falava sobre isso, e no Vygotsky também fala do processo de internalização, que é que você pega uma informação, por exemplo, a primeira vez que eu me deparo com aquele artefato, é um artefato estranho, vamos imaginar aí uma coisa muito maluca. Vi aquilo ali pela primeira vez. Depois que eu aprendo como aquilo funciona, eu internalizo cartões. Esses cartões são cartões perfurados que têm um padrão específico, né? Então, toda vez que eu for interagir com algo similar àquilo, eu vou acessar esses cartões. Esses cartões eles são ativados no meu TA, na percepção, e aí eu vou organizar os fios de uma maneira semelhante, de uma maneira similar, né? Então, dessa maneira, né, o design, o processo de pensar em artefatos, né, é uma maneira de organizar, e a gente utiliza de estratégias, né? E no caso, a parte final da minha tese são essas categorias em que eu encontro como que essas perfurações elas se relacionam em maneiras categóricas, né? Então, a gente tem, por exemplo, as perfurações de função, as perfurações de conteúdo e as perfurações de forma. Que dessa maneira, a gente organiza como que... Eu organizo, né, como que a realidade estendida, né, ela se aplica na interação com o espaço, na interação com o ambiente, com o mundo. Tá? Então, vou indo aqui então, para o que fica entre, né, essa ferramenta, que é o meu objeto, que é a realidade estendida. Né? Falando aqui brevemente sobre essas tipologias, né? Nós temos, por exemplo, a ARV, né, que é a AR em vídeo. Né? Quando a gente utiliza um celular, é um vídeo que está captando o mundo e está colocando um objeto interrelacionado com esse mundo, um objeto virtual em que se interrelaciona com o mundo físico. Tá?
Então, quando a gente fala do AR Mobile, a gente utiliza um celular para captar e fazer essas interrelações. Quando a gente fala do AR por HMD, que é Head Mounted Display, né, que é esse, o Quest, por exemplo, quando ele usa a câmera pass-through, ele está usando exatamente esse objeto, captando o mundo pela câmera e colocando esses elementos virtuais. Então, é uma outra categoria que está dentro dessa mesma grande campo do AR em vídeo, né? Então, temos o AR Mobile, que está externo ao corpo, estou mirando aqui, e tem um que está aqui pregado no rosto, né? Que o que está pregado no rosto é o que a gente está vendo, que é o desenvolvimento que está mais se acentuando e que está se tornando, inclusive, mercadologicamente mais divulgado, né? E é o que eu foco, né? Como é que funciona a nossa atenção para quando, no futuro, a gente tiver com isso aqui todo o tempo na nossa cara, né? Então, como que eu consigo trabalhar o design para não sobrecarregar a atenção humana e fazer com que a gente consiga trabalhar esses níveis das camadas atencionais, tá? E aí nós temos, por exemplo, a AR por transparência, que é quando a gente utiliza um elemento, que é o combinador, né? O vídeo é um combinador e aqui, por exemplo, é um elemento semi-transparente, em que há um projetor, ou então um display que reflete nesse vidro, né? Nesse espelho. E aí a gente consegue ver o mundo e ver essa transparência. Então, o HoloLens, por exemplo, funciona assim, o Magic Leap funciona assim, que a gente consegue ver essa transparência e ver o mundo, né? Inclusive, era a maneira que eu apostava que ia dar mais certo, mas a época, pelo jeito, não, né? Viu o vídeo, né? E eu acho que tem muito potencial de ser coisa por rápida, né? Porque o grande problema que a Beatriz falou do jogo, por exemplo, é o atraso de uma coisa com outra, o que a gente sente e o que a gente vê, né? E aí tem, por exemplo, a AR por projeção, quando a gente projeta, né? Tem um projetor e projeta sobre uma superfície, isso também é realidade aumentada. E quando a gente projeta sobre superfícies também translúcidas, né? Então, quando eu projeto um tecido, e consigo ver quem está atrás, por exemplo, uma dançarina que dança e o movimento dela é captado e ela consegue movimentar no palco, isso também é realidade aumentada. Quando eu projeto em vapor, também, né? Então, tudo isso são maneiras de se colocar informações no mundo, sobrepor coisas no mundo real, né? Inclusive, projetar no vapor está nas origens do que é a realidade aumentada, nos aspectos fantasmagóricos, né? Você já ouviu falar do termo fantasmagoria alguma vez? Vou falar sobre isso, vou deixar aqui a pergunta atrás da... mas aí tem vários tipos também, né? Por exemplo, aqui AR em vídeo, existe a AR em espelho, né? Que eu chamo de AR em espelho, que é exatamente você estar na frente do display fazendo movimentos e ele está sobrepondo aquelas informações. Só que eu e o mundo estamos do mesmo lado. Então, por isso que existe esse aspecto simbólico do espelho, né? Que é o que o Roberto, por exemplo, junto com o design computacional, e nós lá no Connect, que a gente vai apresentar hoje à tarde também, fizemos algumas vezes lá na Praça do MIS, né? Que é essa experiência de você ter uma tela e ter essas sobreposições, né? Mas é o que a gente vê, por exemplo, nos filtros do Instagram e tudo mais. Então, aqui tem bastante coisa que a gente pode falar sobre isso, mas existem duas categorias, assim, um pouco mais macro, né? Que eu gosto de falar, que existe a XR externa ao corpo, né? Que é exatamente quando a gente projeta, quando a gente fala sobre planos, ou então sobre superfícies ou sobre objetos, que está externo a gente. E quando a gente tem essa coisa que a gente está utilizando, né? Junto ao nosso corpo, né? Então, vira uma ferramenta, como eu falei, né? Que é um pouco semelhante ali ao martelo. Então, são níveis atencionais diferentes, porque, imagina, eu estou andando aqui na rua, né, no espaço público, no meu cotidiano, e eu vejo uma coisa acontecendo, né? É diferente, né? Ele chega no meu cotidiano, no meu dia a dia, de uma maneira diferente do que eu simplesmente, eu realmente precisar pegar o celular, escanear o QR Code e abrir, né? Então, são maneiras distintas para o que a gente vive hoje, tá? O que a gente vive... Hello from Ukraine? A gente tem uma ucraniana aqui. Legal. Não tem vídeo, gente, meu Deus. Esse vídeo é bem legal, que é um vídeo chamado Hyper Reality. Hoje, cara, não vai ter vídeo. Mas vamos lá. Hyper Reality, ele é um filme feito por um chamado Keishi Matsuda. E ele, para mim, mostra muito bem... Fernando aqui com as duas telas. Ele, para mim, mostra muito bem qual é o medo que eu tenho, sabe? E no futuro, no futuro próximo, a gente ter algo parecido com isso aqui, sabe? No nosso dia a dia. Que é essa sobrecarga atencional em que elementos de design vão sendo colocados na nossa cara e pregados na nossa face, sabe? E com diversos níveis de estímulo, né? Então, a grande indagação que eu faço, assim, que é a indagação fundamental, é como que a gente trabalha os níveis atencionais. Porque a atenção ela funciona em camadas, como se fosse uma cebola. A gente vai abrindo essas camadas.
Então, a gente tem uma camada mais externa, que é mais automática. Nossa mente, ela faz coisas sem a gente pensar, sem a gente perceber. E a atenção, ela modula isso, sabe? A gente tem uma camada intermediária, que eu vou falar também. Tem uma camada mais de trabalho. Mas, enfim, isso aqui eu indico pra caramba, vocês conhecerem o trabalho dele. É Keiichi Matsuda, tá? Ele tem trabalhos hoje em dia... Keiichi Matsuda. Ele tem trabalhos hoje em dia que sempre estão nessa interface do que a gente utiliza como atenção, mas eles também estão dentro desse aspecto mais revolucionário, assim, no sentido de entender o AR no nosso dia a dia, né? AR no nosso dia a dia. Botei. Então, voltamos aí para a relação entre ser e mundo, e aí eu vou falar um pouco mais sobre a atenção aqui nesses próximos 10 minutinhos, que aí é um aspecto mais cognitivo. É uma das partes que eu falo muito a respeito da psicologia cognitiva, né? Então, a atenção, ela é categorizada na psicologia cognitiva de duas formas. Nós temos a atenção exógena e a atenção endógena, tá? A atenção exógena é como se fosse a notificação do nosso celular, algo que chama a nossa atenção involuntária, tá? É uma sirene, por exemplo, um barulho, um ruído, algo que está incomodando. Tudo isso desvia nossa atenção de uma maneira que não é racional, não é tipo assim, eu quero me voltar para cá, tá? Nós temos a atenção endógena, que é a parte mais de motivações intrínsecas. Então, quando a gente está falando de educação, somente educação cotidiana, a gente está falando muito de motivação, motivação extrínseca e motivação intrínseca, tá? E quando a gente fala de um aspecto, por exemplo, que você quer, por exemplo, que alguém utilize um produto, utilize uma interface, você tem que trabalhar essas motivações para fazer com que alguém, né, faça o download daquilo ali, ou então utilize aquela interface. Tudo está ligado a esse aspecto, né? E aí eu trago esse exemplo aqui, acho que todo mundo conhece, né? Onde está o Wall-E. Então, não dá para ficar aqui, se fosse uma aula, daria para botar um tempo aí vocês procurarem o Wall-E, né? Mas alguém achou? Mas o ato de procurar o Wall-E, efetivamente, ir atrás dele, é uma motivação intrínseca. É algo que a gente utiliza uma carga, o nosso cérebro, ele é como se fosse uma bateria, uma pilha, tá? E a gente tem uma carga atencional que a gente utiliza no nosso dia a dia. Imagina quando a gente está ali com carga enorme de coisa, a gente fica cansado, de fato, como se as baterias estivessem esgotadas. Não sei se como a gente até fala isso, né? Então, é uma ativação energética que a gente coloca. Só que quando a gente tem muito excesso de informações também que está na nossa... que não é consciente, é automática, também desgasta essas baterias. Então, nós, como designers, temos uma responsabilidade de não desgastar tanto a bateria nas camadas mais automáticas para levar a pessoa a usar a atenção dela para onde ela quer e para trazer coisas positivas para a vida das pessoas, né? E o AR na nossa cara tem um certo perigo, sério perigo, né, de fazer com que a gente não tenha tanta mais liberdade de escolher o que a gente quer fazer com a nossa percepção e com a nossa atenção, né? Posso entregar? Onde é que está o óleo? Me achou? Não. Aqui. Mas enfim, aí tem essa palestra, ela tem vários exercíciozinhos desses, né, mas que não vai dar pra gente fazer tanto, mas que são exercícios legais de entender como que a nossa percepção funciona. Tem um do macaco que você conhece, que é um gorila, já conhece, pronto. Tem esse, tem outros que você vê faixas, e aí você vê para onde é que tá indo a faixa. Mas tudo isso são inter-relações de camadas da nossa consciência. Atenção e memória, eles estão muito ligados. Quando a gente estuda na psicologia cognitiva atenção, geralmente a gente vai estar estudando memória também. Então, a gente tem três camadas da nossa memória, alguns colocam mais, mas no padrão são três no modelo que eu utilizo, né, de processamento da informação. Nós temos uma memória que é uma memória sensorial, uma memória que é essa intermediária, que é a memória curto prazo, MCP, e a memória longo prazo, que é MLP, tá? Então, a memória sensorial, ela é exatamente esse filtro aberto que a gente tem, que a gente capta coisas, inclusive, que a gente não entende, não percebe, não cognitivamente, conscientemente, a gente não trabalhou aqui. Então, é algo automático, né? Você já ouviu aquele livro, Rápido e Devagar, que é bem famoso, né, do Kahneman? Ele é o Nobel de Economia, mas a área dele é a atenção. Ele é um dos grandes nomes da psicologia cognitiva atencional, né? Nós temos 50 milissegundos de processamento, certo? Então, coisa, né? Muito, muito rápido. Certo? Então, nós temos também a memória curto prazo, que é a memória também de trabalho, né, que é utilizada. Por que que ela é a memória de trabalho? Porque é onde a gente gerencia os cartões. Que é essa metáfora aí que eu utilizo dos cartões, né? É o lugar que ele diz, ah, esse cartão vai para cá, esse cartão vai para lá. E aí há teóricos que falam que a gente tem uma capacidade de multitarefa mais ou menos 7 mais 2 menos 2. Seria, então, 5 a 9 coisas simultâneas, né, de multitarefa. Então, é como se fossem slots, né?
que a gente coloca esses cartõezinhos dentro da nossa cabeça. Então, a memória a curto prazo, ela funciona um pouco assim, e é de 15 a 30 segundos. Então, quando a gente está trabalhando em uma interface de design, por que que se valoriza tanto o minimalismo, ou então a objetividade da informação, né, para necessidades específicas? Quando a gente quer ser claro com a informação, é exatamente porque a pessoa rapidamente perde o foco, né? Se eu começar a viajar aqui, já vejo os olhinhos saindo. Por quê? Porque a gente não consegue, não é nosso, né? Excessivo, informações em excesso são... E é algo paradoxal que eu começo falando sobre o elefante branco dentro da sala, porque para mim, falar sobre a atenção, o ideal era que minha tese fosse super objetiva. Mas não é. Então, assim, tem que falar sobre esse elefante branco e dizer, gente, eu não consegui. Não consegui ser objetivo. Mas é a vida. Mas, ao mesmo tempo, em alguns momentos, eu sou mais de tempo ser mais didático, né, com esses modelos e diagramas, né? É como eu falei dos slotzinhos, né, dos cartões perfurados, e a memória a longo prazo, né? A memória a longo prazo é onde a gente guarda esses cartões. E é onde o aprendizado padrão e senso comum acontece, né? Onde a gente registra as memórias e ativa as memórias da memória a curto prazo. Então, funciona, né? A grande crítica que se faz, né, a esse modelo, que é o modelo de processamento da informação, é que compara a mente a um computador, né? Que é a memória RAM, o HD, né, que registra as informações, e a memória RAM, ela é a memória de trabalho, ela que faz as coisas acontecerem dentro do computador. Aqui, eu vou voltar para isso. E nós temos uma fronteira, que é a fronteira da percepção, certo? Que é algo muito interessante, que eu acho que é esse aspecto filosófico que eu estava querendo falar hoje, que é exatamente entre a nossa memória sensorial e a nossa memória curto prazo, nós temos uma fronteira, que é essa fronteira da percepção. Então, quando as coisas acontecem só na nossa memória sensorial, eu posso agir de uma maneira automática, inclusive sem perceber, né? Mas quando ela passa dessa fronteira, e alguns teóricos falam do filtro, né, que o filtro acontece antes, acontece depois, se vocês forem estudar a atenção, vocês vão ver que tem vários questionamentos aonde fica esse filtro, né? Mas, em essência, é nessa fronteira aí da percepção, que eu chamo de fronteira da percepção, né, que é onde esses estímulos, esses fios vão passando e são organizados, né, e a gente entende, né? Então, o choque que eu vou falar logo a seguir, né? Existe um choque. Quando a gente tem uma experiência muito forte, ou então um excesso de informação muito forte, existe uma dissociação entre memória e entre atenção. E aí eu vou explicar um pouco o porquê que isso acontece, tá? O Walter Benjamin, que aí é um aspecto bem filosófico, aí eu faço uma ponte filosófica aí, mas que é muito legal porque fala exatamente dessa coisa de como o excesso de informação pode afetar a nossa compreensão das coisas, né? E aí pode afetar, inclusive, por exemplo, alguém está projetando uma ferramenta, né? Está ali utilizando aquilo ali como uma ferramenta. Ter excesso de informações e dificuldade naquilo, né, pode sobrecarregar e fazer com que a pessoa não registre, né? Ele deixa de apreciar a estética. E aí o Walter Benjamin faz a comparação entre estética e anestética, que aí tem a mesma raiz do latim, que é anestesia. Então a pessoa fica anestesiada, ela fica inebriada ali, né? E ela não consegue mais absorver as coisas. Então, a vivência do choque sentida pelo transeunte da multidão, que ele comparava com Paris do século XIX, e aí eu faço algumas brincadeiras de comparação com artefatos do século XIX. Mas o Walter Benjamin, ele fala que esse choque, ele corresponde à vivência do operário com a máquina. É como se fosse realmente uma engrenagem ali rodando, e ele só faz aquilo, ele fica rodando. E aí ele roda, e ele roda, e ele roda, e ele não muda. Ele fica anestesiado naquilo. Vocês estão lembrando de alguma coisa? Né? Então, as redes sociais, elas utilizam exatamente esse mecanismo, que é fazer com que a gente tenha uma motivação, e aí quando nós ficamos naquela motivação, a gente não sabe se essa motivação vem ou não. Então a gente fica naquele ciclo eterno. Né? E o arranque está para a máquina como o lance está para a máquina do jogo de azar. Então ele faz essa comparação também com o vício do jogo de azar, que é semelhante. Né? A gente tem ali, ainda a gente não sabe se vai ganhar ou não, a gente bota mais dinheiro. Então é um pouco semelhante a isso aí. Aí nesses artefatos do século XIX, que eu faço essa comparação, a gente tem aí um importante que é a fantasmagoria, que são essas técnicas que eram utilizadas ali no final do século XVIII, começo do século XIX, que eram técnicas para poder utilizar a ilusão nos espaços de espetáculo, né? Eram utilizados vidros, por exemplo, né, aquela lanterna mágica de projeções. E aí a gente, vocês sabem da Monca, né, que era uma macaca, um gorila, né, que é bem famosa nos interiores, né, aquele circo, né, que utiliza exatamente isso até hoje, né? E tem histórias muito legais de pessoas mais velhas, né, contando que se assustavam, né, dentro do circo, né? Tem uma pessoa que eu tenho muito carinho que conta essa história, assim, que o primeiro momento que ele viu uma magia acontecendo na frente dos olhos dele. Por quê? São ilusões, né? Enfim, o Daniel gosta do Bro, né, que fala sobre a ilusão e das tecnologias, né? E o Oliver Graham fala exatamente isso, né? Que é esse uso da tecnologia, a realidade aumentada, virtual e as adjacências, né, são ilusões.
são maneiras de trabalhar nossa percepção de uma maneira ilusória. E a fantasmagoria foi esse primeiro, né, esse primeiro exercício de trabalhar a imagem e sobrepor no espaço. Então eles usavam fumaça, usavam elementos translúcidos, né? E era muito legal, uma história muito interessante, que se desse tempo contaria um pouco mais, porque eram as coisinhas bem legais, mas eram, tipo, misturavam os aspectos religiosos também, incensos. Aí a pessoa entrava numa pira que aquilo ali era uma coisa religiosa. É bem legal. Mas enfim, aí, como eu falei dessas três camadas, né, da cognição, nós temos aí três camadas da teoria da atividade, que elas também trabalham essa relação, né, que é a operação, a ação e a atividade. E nós temos dois sentidos, né? Quando eu falei do exógeno e do endógeno, isso acontece para muitas coisas na nossa vida, inclusive para pesquisa. Quando a gente parte do geral para o específico ou do específico para o geral, a gente está indo top-down, bottom-up. A gente está para baixo e baixo para cima. Sempre esses movimentos, eles são muito relevantes. E é assim que a nossa mente funciona também. Então, quando eu falo da sirene, eu estou indo do mundo para mim. Quando eu falo do óleo, eu estou indo de mim para o mundo, tá? Então, nesses níveis atencionais acontece da mesma forma. E alguns autores falam dessa mesma relação triádica, dessas camadas. E eu cheguei nessas três, né, que eu estava querendo chegar para falar um pouco mais e aí mostrar alguns exemplos, né? Nós temos o estímulo linear, que é esse estímulo que ele passa direto nos filtros, nos cartões. Então ele é linear porque o fiozinho passa reto. Circular, porque é exatamente esse movimento viciante, né? E também pode ser um movimento de engajar, de motivar, a pessoa estar na experiência. E o espiral, porque ele sai do eixo XY e vai para o eixo Z. Então ele leva o usuário a refletir um aspecto diferente do que ele está ali, né, do plano, do planar. Então ele desaplana a cognição, né? Então, o que eu estudo é exatamente transição de uma camada para outra, né? Então imagine isso aí como um tear, né? Que a gente tem o fio passando por aqui e esses aqui são os cartões que são ativados nessas camadas. Então, assim, a grande contribuição, né, que minha tese faz nesse sentido é esse entendimento de como que esses cartões, que também é algo que essa metáfora com os esquemas eu também coloco na tese. E aí, a partir desses exemplos, né, eu vou colocando, tá, beleza, mas aí como é que a gente trabalha, então, a camada linear, a camada circular e a camada espiral? E aí eu vou trazendo exemplos e vou falando do exemplo do nosso processo, né, que a gente fez, ao todo, são 8 projetos em realidades mistas, realidades escondidas, realidade aumentada, e aí a gente vai tentando entender como que a atenção funciona e opera nessas relações, né? E eu foco exatamente nesse processo criativo também. Mas esse aqui é um exemplo, é um videozinho, mas não está tocando, né? Mas é o Hiroshi Ishii, do MIT Media Lab. Vocês provavelmente já viram alguma coisa dele. Tem uns bloquinhos projetados assim, você consegue comunicar com a pessoa do outro lado. Tem muitos projetos bem legais, né? Mas esse daqui é bem antigo, que é o Ambient Room, que é uma sala que ele projetou, uma sala normal, assim, menorzinha, né? Um gabinete, né? Que a pessoa entra e tem vários elementos ambientais que estão relacionados ao espaço arquitetônico, né? Aí, que você consegue ter uma informação na periferia da atenção. Então, por exemplo, o hamster, quando ele anda na gaiola e quando começa a ter uma informação, por exemplo, minha caixa de e-mails está muito alta, começa a ter uns leves movimentos de água no teto, porque tem uma luminária, que faz, a luminária faz um leve movimento conforme o hamster vai girando a roda. Então, conforme vai aumentando o número de e-mails, o hamster roda mais a coisa e vai mudando a iluminação. O tempo, por exemplo, estou fechado numa sala que não tem janela. E aí ele ativa o relógio para de manhã ter uma iluminação de um tipo. Quando vai entardecendo, a iluminação vai mudando. Então, você vai na periferia da atenção, vai entendendo que aquela informação está mudando. Esse aqui é um exemplo que já está, inclusive, no mercado, né, que acho que é a Deca, que tem uma torneira que mostra, né, se está quente ou se está frio, né? Esse aqui é um outro exemplo da Baker, né, que é uma não Baker de padeira, mas Baker, né? Ela tem exemplos muito legais que trabalham com essa coisa do IoT, né, que é o uso de sensores, né? Não é tanto realidade aumentada, porque os exemplos de realidade aumentada ainda não existem tanto. E aí é isso que eu estou... A partir desses exemplos que são mais de IoT, de sensores, eu estou fazendo estratégias, né, bolando estratégias para a realidade aumentada, mista e estendida de maneira geral, né? Isso é uma sala de aula e o professor consegue saber quanto tempo ele passou com os alunos. Então, se eu passei tanto tempo com um aluno, a cor vai mudando. Se eu passei menos tempo com aquele, a cor ainda está do outro jeito. Então, o professor vai sabendo, ah, beleza, eu não atendi 50% dessa sala. Eu não preciso ter tanto processo, né, matemático de entender, ah, não, eu preciso dar atenção para que fulano, cicrano. Então, ela fez isso e testou, né? Mas aí eu parto também para técnicas mais práticas, né? Esse aí é um exemplo. Ah, que bom que rodou. É um GIF, né? De uma sala, e aí ele utiliza um sensor que é o sensorzinho Vibe Tracker, né? Que ele é como uma luminária. Então, isso aqui são projeções, tá?
E aí tem esses seres, né? E ele trabalha com a sombra. Então, o menino, conforme ele está sendo identificado por um sensor, essa sombra ela aparece. Era para eu ter feito uma pergunta antes. Estraguei a coisa. Como é que eu faço? A pergunta é: como é que eu faço para dizer que um objeto está lá sem mostrar esse objeto? Isso é uma das perguntas que eu me faço na minha tese. E a sombra e a luz são. Era para ter um momento aqui, mas. Já que eu já mostrei a sombra, não dá para ser. Dei spoiler. Hã? Um objeto físico. Um cubo. Não, né? Como é que eu faço para mostrar um cubo sem mostrar o cubo? Entendeu? E aí, pela sombra, por exemplo. Na realidade aumentada, a gente consegue trabalhar a sombra, a gente consegue trabalhar a luz. Imagina alguém acordando de manhã em casa, tem na parede dele tem vários e-mails, notificações da data. Tem gente que ia gostar disso, eu não ia gostar. Então, talvez a gente conseguisse trabalhar maneiras da sombra, da luz, né? Dessas coisas todas. Eu não sei quanto tempo tem. Tem um minuto. Mas aí, enfim, a sombra ela é um mecanismo interessante, né? Que eu trabalho, a sombra e luz e várias outras coisas. Aí aqui chegou a parte dos vídeos, né? Que não vai dar para mostrar tanto. Mas são exemplos exatamente de como que, muitas vezes, quando a gente vai falando de realidade aumentada, e os exemplos que a gente vê na internet, mesmo que exemplos super legais, são exemplos trabalhando muito a atenção, a camada intermediária da atenção. Então, essa coisa tipo, de sobrepor, né? De você andar e ter um negócio aqui, ou então um negócio aqui, né? Que é absurdo, assim. Você, imagina, você tem um, tipo um videogame, né? Não tem aquele, a barra de vida, né? Imagina você ter isso aqui toda hora, pregado na sua cara. Não é assim, né? Existem maneiras mais inteligentes da gente conseguir trabalhar. Uma das coisas que eu defendo é a interface ambiental, né? Aí que bom que eu coloquei os GIFs, né? Porque aqui, por exemplo, é um cara que sai de casa, aí tem as informações ali, e ele sai de casa para ir para um lugar. E quando ele vai indo, vai surgindo essas informações todas e tem um caminho, né? E aí eu dou esse exemplo, por exemplo, do Firefox, né? Que é uma raposinha que vai andando, você vai seguindo a raposinha. Não é muito mais legal, não é muito mais, tipo, beleza, tem um ser ali, tá, muito bem, eu tô fazendo minhas coisas ali. Se eu quiser, beleza, eu vou seguir a raposa, tá? São nessas relações, esse aqui também. Tá. Aí, quando eu falo dessa interface ambiental, tá? Tem esse exemplo, que é esse jogo aqui, que é o Fragments, do HoloLens. Você abre ele, tem uma cena do crime que aconteceu no espaço que você tá. Então, você vê, por exemplo, uma xícara quebrada, você vê manchas de sangue, você vê um caderno aberto, tudo isso no espaço físico mesmo. Ele reconhece, né, por meio do sensor, e aí você consegue ir andando e ele direciona a sua atenção com uma setinha. Aí você chega perto e ele começa a direcionar. Então, não é aquela coisa que tipo, fica piscando, então chamando a atenção da pessoa. E a interface ela é espacial. E o que a Apple está propondo, né, com a computação espacial, né, e a interface, né, espacial, se vocês colocarem no Google, né, Spatial Interfaces, né, tem muitos exemplos legais, mas que trabalham com essa coisa de tipo, beleza, eu estou sobrepondo informação no objeto físico. Mas é aquela coisa, tipo, tá, mas eu nem sempre quero saber se a minha geladeira está cheia de coisas. Não, isso é uma informação que eu só quero saber quando eu precisar saber, né? Então, tem um pouco isso da relação do objetivo da pessoa, né? E aí, muitos desses experimentos estão utilizando essas relações. Isso aqui também é um vídeo bem legal. É um cara sentado e ele vê vários tênis, né? Aí, quando ele seleciona o tênis, a interface ela se abre. Então, está muito relacionado a isso da ação, né? Por isso que a camada intermediária ela é uma camada do fazer, né? Do trabalho, né? Porque ela ativa. Então, se a gente pensar na interface, no design, a partir do movimento, né, do usuário, a gente está fazendo com que o usuário descasque a cebola. Ele, por ele mesmo, faça esse movimento. E quando ele, por ele mesmo, faz esse movimento, existe a motivação que ela é intrínseca. Então, se eu entregar presentinhos, conforme ele vai abrindo, eu vou motivando ele a chegar nesse centro da cebola, que é o diamante ali da experiência, né? Então, essas motivações é o que eu investigo, sabe? É o que me move, é o que eu acho interessante pra caramba. Que é como que a gente utiliza esses aspectos humanos e teóricos, muitas vezes, né? Para a prática do design. E, enfim, aí tem alguns outros exemplos, né? Mas esse daqui, cara, eu vou mostrar. Tem um minuto, próximo, dois. Tá? Que é o do gorilas. Deixa eu ver aqui. Aquela pasta do Notion que eu abri. Aqui, tá. Pronto. Aí eu tenho um Notion, posso até compartilhar com vocês, que eu estou elaborando, mas que são com vários e vários casos que não vão conseguir entrar no doutorado, porque eu não quero fazer isso com ninguém, ficar mil anos lendo minha tese, mas
tem essa... Aqui são várias investigações que elas estão divididas em categorias, né? Então, por exemplo, esse exemplo aqui, ele é um dos exemplos bem famosos nessa parte de cognição, de atenção periférica. Vocês vão ver como é simples, né? É uma sala de um hotel e tem uma fonte. E aí, nessa fonte, tem um euro, a moeda da China, o yen, eu não sei como é que pronuncia, e o dólar, certo? E aí tem a fonte. Quanto mais alta, maior tá o dólar. É muito simples, né? Mas quem tá andando por ali tem uma fonte, que ela é uma fonte, beleza, tem iluminação e tal. Mas quem sabe que aquela informação significa aquilo ali, tem uma informação que é dada, né? Tem uma informação que é mediada, né? Que é transmitida. Aí tem alguns outros, por exemplo, esse daqui é muito legal, que é o Slow Game, que é um jogo da minhoca. Vocês lembram do jogo da minhoca? Quem é das gerações mais... Lembra? Nokia. Nokia tinha um joguinho, que é o joguinho da minhoca, que é criado por esse cara, William Odom, que é o Slow Game, que é um cubinho. É Slow Game mesmo. Inclusive... Aqui, esse cubinho aqui, tá? Ele é um cubinho que tem o joguinho da minhoca, só que você pode fazer um movimento por dia. E ele também, a minhoca, também só faz um movimento por dia. A pessoa acorda de manhã, ela move. Isso é um experimental, tá? É como se fosse um manifesto. É, conceitual, né? Mas aí, enfim, tem alguns exemplos legais, mas eu tava querendo encontrar o do gorilas. Tá aqui. Ah, mas não é esse daqui. É uma performance que aconteceu na Times Square no final do ano passado. Mas o vídeo que eu tenho aqui não é da pessoa utilizando. Deixa eu ver se eu... Pronto, é esse aqui. Você abre o aplicativo... É um dos exemplos que eu acho que é interessante nesse sentido do padrão que a gente utiliza hoje de realidade aumentada, né? Que a minha tese ela tem um caráter mais especulativo, né? Que é especular sobre como isso vai ser o futuro. A gente pode fazer isso, né? Como pesquisadores, eu acho isso um exercício interessante, né? Mas hoje nós temos possibilidade de fazer algo como isso aqui, né? E aí como é? Você está lá na Times Square e tem esse QR Code, aí você direciona para o QR Code, então existe uma ação inicial ali, né? No futuro não vai precisar ter essa atenção, essa coisa. Se eu tenho interesse por gorilas, se é uma banda que eu gosto, eu vou estar andando na Times Square e aí vai aparecer alguma coisa ali que vai me dizer que aquilo ali é uma experiência que eu posso abrir. E aí eu indago sobre como vai ser isso aí também, sabe? Vão ser brilhos, vão ser manifestações mais de como que a gente capta essa atenção para expressar pro usuário que ele tem algo ali sem dizer que tem, né? Sem dizer de uma maneira tão clara, né? Então, beleza, a pessoa escaneia o QR Code e aparece um vagalume, tá? Aí o vagalume aparece, né? Vá lá fora e siga o vagalume. Aí você tá lá e você segue o vagalume, tá? E aí eu segui o vagalume e ele me fez olhar pro outro lado. E aí ele volta. E aí quando ele volta tem o... Imagina como seria se você pegasse o direcionamento para cá e voltar e ele estar lá. Mas o fato de ter o direcionamento para cá e voltar e ele estar lá é uma coisa de surpresa, uma coisa totalmente diferente. Acontece na atenção, né, e na relação com a atenção. E aí ele vai revelando, né? Ele vai revelando, por exemplo, os outros integrantes. Né? Então a pessoa vai olhando os outros lados, vão aparecendo os outros integrantes e tal. Mas, enfim, então eu fico variando nesses exemplos, né, que são exemplos que não estão tão na realidade aumentada assim, e mostrando exemplos de realidade aumentada, mostrando que é possível se fazer coisas legais também com o que a gente tem hoje. E hoje a gente tem vários experimentos acontecendo aqui na UFC, né? Eu vou passar bem rápido agora, porque não tem condições de alugar vocês mais, nem inclusive tem outra pessoa para falar depois de mim, mas... Nós temos hoje, por exemplo, esses experimentos acontecendo, que são experimentos no espaço físico mesmo, no MIS, por exemplo, né? Que a gente tá propondo coisas e fazendo coisas acontecerem. Nós temos esse exercício, que é o exercício que o Léo ali atrás também está participando hoje em dia, que foi também montado pelo Conecta,
que é essa relação da realidade mista que a gente está utilizando os quests para colocar informações no espaço. Então, tem a gente renderizou essas cenas, agora o vídeo vai funcionar, mas renderizou essas cenas, né, que são cenários debaixo d'água, fazendo com que o usuário ele consiga caminhar e ouvir sons 360 aqui embaixo mesmo, no corredor. E aí, mais aproximando, a gente vai revelando essas informações, exatamente tentando entender esses aspectos mais atencionais, né? Tem esse exercício, por exemplo, que foi lá no MIS, né, que era um rio, que a pessoa caminhava e iam aparecendo letras de uma música. Então, a pessoa ia caminhando e ia aparecendo letras de um poema, né, que virou uma música depois. Né? E aí fizemos testes com esses usuários também. E esse aqui é um dos exemplos que eu falei, né? Esse aqui é um teste de um dos nossos bolsistas, o Daniel, que aí ele está fazendo no quarto dele, né? Ainda estava bem crua o render, né? Mas é essa ideia da bolha, né? Que você entra e o som começa. E aí é com a ideia do pass-through do Oculus Quest. Esse aqui é um outro exemplo que estava aqui no corredor, né? Que está dentro desse. Que agora está lá no MIS, né? E é uma interação com as mãos e com projeção, que é exatamente dentro dessa ideia da projeção, da AR com projeção em objetos, né? E aí nós estamos avaliando, inclusive, a interação das pessoas, o que elas entendem, né? Que é sobre o Mário Gomes, um poeta que vivia nas ruas aqui em Fortaleza, na fase final da vida dele. E é isso, gente. Obrigado. Foi mal aí a... Perguntas aí, não sei se... Pessoal do design deve estar... Bom, não dá tempo, né? Mas, apesar do ponto de vista de que é aumentar a realidade, é um paradoxo. Uhum. Ou seja, a atenção seria uma realidade diminuída. Isso. Né? Nesse paradoxo, é de fato um desafio. As pessoas hoje aprendem-se com muitos gadgets. Né? É o gadget do WhatsApp, que eu odeio, é o gadget do e-mail, que eu odeio também, com 10 mil contas, é a conta do nosso equipe. E isso faz com que a pessoa tenha mais elementos para fazer o funil que o Carol Maslow falava, né? Tens cerca de, ou tinhas, na altura quando eu li, tinhas cerca de 35 mil mensagens diárias, né? E só filtravas 1.200. Hoje, provavelmente, já não sei, não tens só 3 mil, tens muito mais. Isso, de facto, é um problema. A natureza é, né? Nós estamos aqui a criar hiperrealidades, estamos a criar pessoas com tanto foco. É isso, o paradoxo é o ponto-chave da minha tese. Exatamente. Eu caminho no paradoxo, na contradição. A pergunta é, qual é a solta que tu vais usar para demonstrar que a atenção, né, ela está ligada a uma diminuição dessas fontes de realidade? Se tem resposta a uma pergunta, não é retórica, é uma pergunta que eu acho que é dada. Talvez não seja para apresentar já na tese, mas é uma pergunta que questiono, que eu vejo os alunos não aprenderem situações básicas da realidade dos objetivos que eram ensinados há 20 anos atrás e focam-se em hiperrealidades micros, né? E vivem fora daquilo que seria o ponto de interesse, ou seja, muitos gadgets e pouco foco no social, né? No outro caso. Não, mas eu estou tentando total. Mas é esse o ponto, eu tenho um capítulo que é só voltado para essa estratégia, entendeu, Paulo? Tipo assim, eu posso responder rapidinho? Tá. É exatamente quando eu divido em camadas, é porque a camada linear, ela tem estratégias próprias. E é nesse ponto da contradição, a teoria da atividade, inclusive, fala que é pela contradição que a gente aprende. É quando a gente tem quando esse cartãozinho, a metáfora que eu falo, ele entra em contradição por um novo efeito. Então, um cartão novo é colocado ali na memória de trabalho. Então, existe muito essa coisa do poder que tem, o Hegel falava isso, né, que é da dialética, a
tese, a antítese e a síntese, né? Que chega assim, um outro ponto, que é esse cartão assume um novo ponto. Então, quando a gente está falando da camada intermediária, tem algo ali que a pessoa está... Então, os gadgets, né? Eles trabalham ali. Quando a gente fala de usabilidade, é tudo naquela camada intermediária e, às vezes, na camada na última, né? Mas a camada linear é onde eu mais foco as coisas. Sim, eu me direciono mais nessas estratégias de projeto, que é como que a pessoa vai acordar de manhã e não ter essa sobrecarga por meio do design, né? Que é desafiador para caramba. E a própria, o próprio ato de projetar algo é tornar visível, né? Mesmo que você esteja projetando algo invisível. Então, tem um aspecto contraditório e paradoxal na raiz mesmo. Mas é algo que eu... É tipo o elefante que eu falei, né? Não tem como falar sobre algo sem torná-la visível. Isso foi pelo Mauro, que foi uma apresentação do Foto Nude. E era uma foto do cara num. Estava um cara ainda atrás, no seu dia para a aula, e estava tudo no celular. Isso. Depois acho que eu vou explicar se eles estavam a ver a realidade. Alguém estava sobre o quadro, não estava a olhar, mas eles estavam no quadro em si, sim, era a posição do. E eu acho que isto é o tema, uma preocupação métrica que os designers, os arquitetos devem ter. A fruição não é só as adições de novas experiências, porque se tornam dependentes dessas novas experiências. Né? Esse realismo aditivo é? Torna-se lógico. Mas pronto, fica só aqui. Não, mas tem muito para falar. Eu acho que você faz um link com a comunidade, Gabriela, quando ela falava do parque construído, sendo que já existe o parque natural. É a necessidade que nós temos de montar o nosso espaço. Né? Eu quero formalizar o meu espaço de adequação. A gente chamava de cidade de poder, né? Contra o ambientalismo, contra deixar andar. Né? Então, nós temos que apresentar coisas. Não importa se o parque natural já está lá e está lá para ver se as geometrias, sem configurações ou reconfigurações ou ressignificados. Ele já lá está. Só que chateio dentro do parque. Né? E essa é a função da coisa. E estamos a tornar, acho que foi o monitor até que disse, primeiro dia, que eu ouvi um dos amigos dizer, vamos parar de construir já a construção mais. Né? Foi um encontro daquilo que estamos aqui a falar, é a adição do lado inicial. Vamos a construir como construir, é a necessidade do quê? O que é que sabemos fazer? Né? Dizia um mestre de obras a reparar a minha casa que tinha sido incendiada. Eu só tenho que fazer isto, então vou construir. Não, não é para construir mais, eu não quero que você construa daí abaixo para construir, eu quero que aqui recupere o que é necessário recuperar. Não, não, mas é que assim fica a carga, não, mas eu não quero. Ok. Mas o surpago não interessa, deixa ficar. E pronto, e fica esta luta, que é a luta do bom senso. Nós podemos chegar sentido de operação do que faz o arquiteto, do que faz o designer, do que faz o engenheiro, né? Que é o que fazer coisas, mas temos que ter um limite, né? Que é o limite ético, se é o que deveríamos ou não deveríamos fazer. Né? E, portanto, o que deveríamos ou não deveríamos oferecer. Não é só porque eu posso, e isso foi uma coisa que surgiu nos anos 80, eu gostava muito de fazer degradês, mas era aerógrafo. Quando apareceu os degradês feitos no Corel e no meu display, deixar piada, fazer degradês nos fundos das coisas, né? Que há uma espécie de enfado por uma coisa. O desafio é uma dificuldade realizada, não na oferta de uma organização. Obrigada, Paulo, obrigada, Diego, pelo trabalho. A gente vai precisar deixar as perguntas para um outro momento. É, porque ainda vão ter duas apresentações, mas depois podem ficar à vontade. É, agora é o Francisco Júnior Shoa. Pronto. Olá, gente, bom dia. Eu sou o Júnior. A gente vai falar sobre, vou falar sobre a experiência que a gente está tendo na Bolsa de Iniciação à Docência. Na disciplina de instalações e equipamento de edificação 1, que tem como tema a utilização de BIM em realidade virtual no ensino de instalações hidrossanitárias aqui no curso de arquitetura. Bom,
Contextualizando, né, a gente vai estar, nossa experiência está acontecendo no semestre 2023.1, 2023.2, na disciplina de instalações e de edificação, como eu já comentei. E a gente vai estar aplicando experiências e descobrir se elas vão ser benéficas no ensino dessa disciplina, se ela vai oferecer melhorias. Então, como são as problemáticas que fez a gente buscar novas ferramentas de ensino? Como é que a gente pode proporcionar um ensino completo, um entendimento completo do projeto de instalações hidrossanitárias dentro de sala de aula? Fugindo um pouco de mostrar apenas projetos 2D ou uma explicação do projetor. Será que a realidade virtual pode ajudar a solucionar conflitos em tempo real dentro de instalações, flash detectors? E será que essa ferramenta de realidade expandida pode ajudar no projeto de instalações hidrossanitárias? Será que isso pode ajudar a contribuir, pode somar? É isso que a gente vai descobrir. Por quê? A gente aqui dentro do curso de arquitetura, a disciplina de instalações tem uma dificuldade de fazer essa parte de compreensão e acaba que isso reflete na qualidade dos projetos futuros, né? Os alunos demoram a fazer a simulação, a necessidade de estrutura de instalações, e a gente acredita que está buscando entender que a realidade virtual pode ajudar nessa simulação de conteúdo. No final, a gente quer trazer essas diretrizes como um estudo de referência para aplicação de realidade virtual dentro do processo de aprendizagem. Então, como foi que a gente está andando e como é que a gente pretende continuar nossa atividade? No 2023.1, a gente aplicou os tópicos 1 e 2. A gente analisou as possibilidades, encontrou softwares, montou modelos e aplicou experiências dentro de sala de aula. Agora, nesse período entre semestres, a gente está fazendo a revisão das experiências e ver como é que essas experiências vão acontecer no semestre que está iniciando agora. Como eu falei, a gente está agora nessa parte de revisão. E aí, vou falar um pouquinho do que a gente fez. A gente iniciou com a análise de possibilidades, a gente foi buscar alguns softwares disponíveis aqui dentro do LED e em licenças estudantis e para fazer essa aplicação. A gente testou o Arquio, só que ele deu uma resposta que não tem um ambiente muito realista e pesquisamos outros softwares. Testamos o Twinmotion, só que ele não tinha o software nativo dentro do óculos, tinha essa dificuldade de pesar de computador. A gente tinha uma turma de 30 alunos, a gente queria poder usar os quatro óculos ao mesmo tempo. E no momento que a gente estava fazendo as experiências, ele ainda não era o software ideal. Testamos também, tentamos mais no final, o Fusel, que ele tinha mais recursos para a parte de projeto, só que a gente teve um limite na parte de licenças e acabou que a gente não conseguiu aplicar em sala de aula. E por fim, no meio desse processo, a gente tentou usar o Unity Reflect Review, que ele apresentou uma interface muito mais intuitiva para a parte de instalações e que seria mais fácil para levar em sala de aula, seria mais dinâmico, os alunos conseguiriam aprender de forma mais rápida. E ele tinha uma comunicação com vários softwares de modelagem de projeto. ArchiCAD, Revit, Rhino, e essa comunicação era rápida. Então, a gente optou por usar o Unity Reflect nas nossas experiências. Bom, a primeira experiência ela aconteceu já no início do semestre. A gente usou uma modelagem feita no Revit com instalações hidrossanitárias, de água fria, água quente, instalações de gás, instalações de combate a incêndio, que engloba todo o escopo da disciplina. A gente importou isso para o Reflect Review e a aplicação aconteceu em sala de aula. A gente fez a aplicação durante meio período da aula, quanto aconteceu em paralelo com o atendimento de PA. Enquanto parte dos alunos estavam fazendo a experiência, quem tinha interesse em participar, não foi uma experiência obrigatória. Então, a gente levou a experiência, trouxe a proposta, os alunos que quiseram participar, participaram. E, enquanto isso, a professora Clarice estava realizando o atendimento de PA, então a dinâmica da disciplina continuou acontecendo. Esse foi um modelo de um apartamento, a gente optou por trazer uma escala bem mais simplificada. E os alunos entraram todos no mesmo modelo, puderam fazer essas investigações. A proposta era fazer um experimento dirigido, onde eles iam encontrar cada tipo de instalações, e depois poderiam passear e entender realmente, porque a gente queria captar a percepção deles
diante dessa nova metodologia. Mas eles entraram juntos, não separados? Eu vou mostrar aqui nos resultados. Eles entraram no mesmo modelo, mas aí não houve interação entre eles. Eles não se viram. Bom, a gente teve uma adesão de 15 alunos, que foi metade dos alunos da disciplina, não foi, como eu falei, não foi uma disciplina obrigatória, não foi uma atividade obrigatória. 14 responderam o questionário que a gente fez para poder colher as impressões. E aí, quase todos eles gostaram, que os que responderam prestaram interesse em que essa experiência continuasse. Em contraponto, muitos falaram que tiveram alguma dificuldade na parte da tecnologia, da simulação dela, da estrutura, acho que também foi comentado em outra apresentação isso. Para essa disciplina, a gente teve muitos percalços, dificuldades na hora de aplicação, porque como foi bem no início do semestre, a gente ainda estava se assinando com as novas tecnologias, então teve problemas com a internet, com equipamento, a gente tentou usar os 4 óculos, só conseguiu usar 3 durante a experiência, então a gente conseguiu realizar a experiência e colhemos esses resultados. E a partir desses resultados, que os alunos também responderam questionários, pediram para ter uma ampliação da escala, pediram para que tivesse mais instalações, e a gente buscou isso para fazer uma nova experiência e colher os resultados dela. Que essa foi a nossa segunda experiência, onde a gente já buscou um novo software de modelagem, que a gente usou o K-Builder, a gente conseguiu pegar essa modelagem de um edifício completo, a gente aumentou a escala, e para colocar dentro do Unity Reflect, a gente precisou usar um LabsWorks para poder juntar os projetos que a gente queria mostrar. Então, esse foi o modelo que os alunos conseguiram entrar. Nessa segunda experiência, a gente teve uma menor adesão, que já estava num estágio mais avançado no semestre, e outras disciplinas também estavam com realidade virtual, como não foi disciplina obrigatória, poucos alunos quiseram participar. Apenas um conseguiu responder o questionário, mas, em contraponto a outra, a experiência aconteceu sem quase nenhum percalço. Na verdade, tudo que a gente planejou, a parte de tecnologia, de espelhamento, toda a dinâmica ocorreu como planejado. A gente levou apenas 2 óculos dessa vez, também só aconteceu com um. E levou uma fé? Não, dessa vez a gente também optou por usar a experiência dos óculos ficados sentados dessa vez. A gente está até com as cadeirinhas, esse aqui foi mais ou menos o esquema que ficou montado. Cada óculos faz um espelhamento para o computador, para a gente poder fazer o acompanhamento que os alunos estavam vendo, e um computador, um projetor para o resto dos alunos também acompanhar a experiência. Como um aprendizado geral das duas disciplinas aqui, uma síntese que a gente trouxe para apresentar para vocês. O tempo de resposta, na verdade, de entendimento dos alunos, a simulação da tecnologia. Então, tinha um preparo, um tempo para cada aluno colocar seu óculos, conseguir entrar no programa, às vezes o óculos travava, tinha que colocar assim, então a gente tinha esse tempo para poder fazer esse auxílio. A dinâmica aconteceu com a pessoa, eu, sabendo como entrou. No caso da disciplina, a gente também teve outros alunos que já tinham a similaridade com óculos e puderam ajudar. Mas existe esse tempo de preparação para os alunos conseguirem pegar essa tecnologia, que é nova, não importa. Né? Pode ser que futuramente todo mundo já tenha contato com óculos e consiga mexer de forma bem mais rápida. A dificuldade de encaixar isso dentro da disciplina. A disciplina já tinha um cronograma feito, a gente foi encaixar essa nova metodologia e a gente conseguiu ela. A que se encaixou melhor foi quando os alunos estavam fazendo, enquanto os alunos estavam imersos, que eram apenas 4 óculos, os outros alunos estavam recebendo atendimento de PA dentro da disciplina de EE, que é a direção das escolas. A gente, como professor, a gente não conseguiu fazer a imersão simultânea, então os alunos não conseguiam se ver dentro do modelo. Isso que a gente queria, que a gente pudesse ver, e o compartilhamento na hora de fazer o projeto ser um só, porque lá a gente já estava compartilhando a visão de um aluno, porque os alunos a gente não conseguia ver a visão deles pelo notebook no espelhamento. E apesar disso, o Reflect que a gente utilizou, ele permite, dentro das limitações dele, dizer isso, mas não dentro do aplicativo do óculos, não funcionou essa parte de interação entre os alunos. A gente teve uma dificuldade de compatibilização entre os softwares, porque nenhum deles recebe o formato genérico de IFC, que todos os softwares importam, então a gente precisou levar para outro programa para conseguir levar para o óculos. Então, a gente tinha um fluxo ideal para a segunda experiência de pegar o IFC e levar direto para o Unity Reflect, só que ele não recebe esse do K-Builder. Então, a gente teve que levar para o LabsWorks e daí levar para o de volta para o óculos e fazer a experiência.
o tempo de resposta do modelo maior era muito grande, era muitas informações para ele carregar dentro do óculos. Então, ele demorava para carregar. E aí a gente conseguiu diminuir esse tempo quando a gente botou a experiência para rodar direto no computador e a experiência aconteceu via cabo direto para o óculos. A internet também foi um problema para a gente, né? Modelos muito grandes demoravam para carregar. E o espelhamento via Wi-Fi foi um problema muito grande na primeira experiência, porque ele requer uma outra atividade dentro do óculos, fora a visualização. Isso tudo acontecia em tempo de uma aula. Então, os alunos, às vezes, tinham que, além de entrar no modelo, ativar seu espelhamento para que a gente pudesse fazer um compartilhamento. Quando a gente... E isso, às vezes, também caía no meio da experiência, a gente acabava perdendo o contato que os alunos estavam vendo, e isso não seria muito interessante para a gente poder realmente ver se a experiência estava funcionando. E aí, para os nossos próximos passos, a gente está fazendo a parte de finalização dessa análise dos resultados. A gente submeteu já essas primeiras experiências para o NBIM. A gente vai preparar o artigo dos encontros universitários, uma revisão sistemática da literatura. E aí, os próximos passos são a parte de experiências. A gente quer fazer a nova experiência nesse semestre, a gente vai fazer, na verdade. E a gente está procurando novos softwares, que a gente testou de visualização e mais dois de modelagem, e a gente quer ver mais alguns outros softwares. E a gente agora quer fazer uma experiência onde a gente vai fazer uma comparação completa do uso de o 2D, o uso de BIM, o uso de realidade virtual e o uso de realidade aumentada, e ver o comparativo desse tipo de experiência entre os alunos. Quem é que vai ter a resposta, qual é a dificuldade que encontrou, e essa vai ser a nossa nova experiência para esse semestre. Como é que está sendo falando do Elevin, mas como é que está sendo a escrita desse relatório? Assim, vocês estão fazendo que modelo? Como é que vocês estão, por exemplo, né? Os dados que você coletou, tem algum lugar que está colocando por extenso? Tem alguma? Eu acho que é só para iniciar minha pergunta. Acho que é um ótimo exemplo do relatório. Sim. Sabe? Existe uma pasta no Drive compartilhado que é produtos. Então, teoricamente, está sendo colocado lá. Só que a gente precisa, agora no começo do semestre, sistematizar todos esses produtos lá dentro. Esse primeiro semestre, a gente teve um foco maior em buscar o software e começar a botar essas experiências para acontecer. Isso tudo de forma bem rápida. Os dados a gente escolheu com os questionários, isso é um drive nosso da disciplina, que a gente também tem criado. E a parte. Estão todos, na verdade, hoje em tabelas. Né? Então, realmente, os resultados dos questionários. Uhum. Tem mais informações além desses dois gráficos. Não, estou perguntando mais porque para calcular o volume de trabalho nesse semestre, né? Vai continuar, tá bom? Sim. Bom, porque a gente pode sistematizar, porque toda a disciplina estiver isso, né? E eu acho que vai ter que ter realmente uma pessoa olhando, né? Que participou. E a gente vai mandar tudo para eles, né? Mas fazer uma triagem legal, mas é esse exemplo de coisas que eu acho que é legal, porque essas são as problemáticas. Claro que com o processo de projeto ali, para as pessoas focarem, né? Que é muito importante, mas eles sabem também isso, todas as coisas que eles desenvolvem. Não é feito para a nossa realidade, a gente tem que fazer base para dar para assunto. O jeito que você falou para eles estudarem, né? Então, acho que a gente tem isso aqui mesmo de trabalhos, e aí eu acho que trabalhos nessa linha, e trabalhos numa linha mais aplicada, no processo de projeto. Aí a gente vai ter dois extremos muito legais para o mundo. Obrigada. Agora vai ter o Leonardo. Vou colocar aqui a apresentação dele.
É na mouse, GIF funciona. É, vamos descobrir. Eu sou Leonardo, meu tema de mestrado é agora, porque já mudou novamente. Meu orientador é o Daniel, meu co-orientador é o Diego, que acabou de se apresentar aí. O nome do trabalho é Arquitetura Fantasma, e o subtítulo ele é uma tentativa, né, afinal. Resgate e contextualização em loco patrimônio digital. O que isso quer dizer? Vale citar que o trabalho também é uma colaboração com o projeto dos artistas digitais, apesar de que o artista digitais ele tá mais envolvido, quer dizer, está envolvido não só na parte do artefato no digital, mas até o caminho até a materialização. Meu trabalho, pessoalmente, não está tão envolvido nesse aspecto. Ele está mais envolvido na parte da representação e da apresentação desse artefato como informação. A respeito do objeto, o que é esse fantasma que a gente fala? O objeto de pesquisa ele é esse uso das tecnologias de captura, como fotogrametria e escaneamento 3D, técnicas que a gente tem para capturar um objeto físico e transformar ele em um artefato digital. E isso aliado a outras técnicas de modelagem para fazer um objeto que a gente possa usar dentro do fluxo de trabalho que a gente precisa para esse trabalho. E realidade virtual e mista, no processo de educação e salvaguarda do patrimônio cultural edificado, com enfoque específico em exemplares demolidos ou dilapidados do patrimônio na cidade de Fortaleza. Beleza, isso aqui é só um enxerto, mas o que seria o projeto de fato, expandindo um pouco nessa delimitação do objeto, é o desenvolvimento de uma apresentação interativa, se valendo dessas ferramentas e técnicas supracitadas, usando um headset VR. Um headset VR tem uma função pass-through, que significa conseguir mostrar através de câmeras montadas no headset, a realidade para fora do headset. E sobre ela, sobre esse vídeo, que acho que ficou bem explicitado na apresentação do Diego, é projetar elementos gráficos para o usuário. E usar dessa ferramenta para colocar no contexto espacial do ambiente um resgate do patrimônio que foi destruído ou dilapidado, foi descaracterizado pelo tempo, foi demolido. A gente tem vários exemplares em Fortaleza que ou por falta de cuidado, ou pelo passar do tempo, ou por mudanças no interesse da cidade como um todo, deixaram de existir como um todo ou deixaram de existir em parte. E aí, a gente pode usar desse conceito, dessa ferramenta, como uma forma de sobrepor a realidade que a gente experiencia, um simulacro de uma realidade pretérita, e em cima dele a gente pode experienciar o contexto espacial daquele ambiente como ele era há tempos atrás. Para ilustrar esse conceito, para ter uma imagem, inspiração do que seria mais ou menos essa experiência, isso é sendo um jogo que se chama Dishonored 2, ele saiu em 2016. Ele tem um estágio que se chama A Crack in the Slab. O que acontece nesse estágio? O personagem que você joga é um artefato, e aí esse artefato permite ao personagem saltar entre dois períodos de tempo, um no passado, quando a mansão ainda... Eu não lembro, na real. Um período de tempo onde a mansão estava nova e outro onde ela estava dilapidada,
E aí você tem uma missão para fazer lá, e aí você usa desse artifício para resolver uns quebra-cabeças e passa pela mansão. A ideia, no geral, é pegar esse conceito de algo que a gente pode... A pessoa está com visor e pá, ela muda, e ela consegue experienciar um espaço em outro contexto, em um contexto de outro tempo. Quais são as problemáticas abordadas? Aqui, uma coisa que é tomada como um partido bem forte são partes da Carta de Veneza, do ICOMOS, que é a respeito da importância do contexto para o monumento. Que o monumento ele é inseparável da história de... O monumento é inseparável da história de que é testemunho e do meio que se situa. A ideia é a ideia de que você não pode remover um edifício do espaço e esperar que ele tenha a mesma significância. Você não tem como observar a planta de um edifício e dizer que ou um modelo 3D do edifício num vazio branco e dizer que isso é uma experiência comparável a estar lá na frente do edifício, ver a rua em que ele se localiza e o contexto de pessoas que interagem com esse edifício. E aí, como objeto, como um dos possíveis objetos de pesquisa, a gente tem esse palacete Passo de Carvalho, que ele existia ali na Praça Luiza Távora. E aí ele foi posto abaixo, e lá agora a gente tem o espaço da praça, lá e tal, tem até uns edifícios remanescentes que ficavam ao redor. E aqui a praça como ela é hoje, para um contexto espacial. E a ideia, para ilustrar, eu fiz esse croquis que não está terminado, não deu tempo, do que seria esse palacete desse espaço. Claro que tem outras intervenções que também mudam esse contexto espacial. A gente tem esse chão é diferente, esses postes não existiam, tem prédios ao redor, mas a ideia é a gente chegar num simulacro que entregue uma experiência para o usuário, no intuito de tanto você contextualizar o objeto, trabalhar essa historicidade, trabalhar a temporalidade do espaço, quanto você criar uma ferramenta de educação patrimonial, que eu acho que pode ser interessante no longo prazo, quando a gente tiver ferramentas mais robustas para fazer essa sobreposição e pensar esse espaço. Como exemplos, a gente tem arquivos digitais de captura da Catedral de Notre Dame, que pegou fogo, acho que foi bem noticiado. E aí tem essas capturas escaneadas da catedral, que elas servem de material de referência para o pessoal que está fazendo a reconstrução. E tem esse pequeno artigozinho sobre um templeto em Coimbra, que ele foi derrubado, acho que foi durante a guerra, não lembro dos detalhes. Mas aí ele faz uma experiência semelhante, só que essa aí você estava limitado a ficar parado no lugar, num lugar designado, e aí tinha uma experiência de realidade mista, onde você tirava seu celular e você conseguia ver uma torre lá que não existe mais hoje em dia. E aí, esse projeto ele se insere na linha 3, ele se vale dessas técnicas de modelagem da informação na parte de desenhar essa experiência e também o uso da teoria geral dos sistemas como uma forma de compreensão do edifício como uma parte que compõe um sistema maior, e que é essa questão do contexto urbano. O contexto urbano é um sistema que ele abriga esses exemplares, por sua vez, abrigam outro sistema. Porque a gente tem essas novas tecnologias de realidade aumentada, realidade mista, que apresentam novas possibilidades no campo de representação dos espaços tridimensionais, que aí a gente tem muito essa coisa do... Inclusive, tá algo que vem muito rápido agora, a gente tem muita promessa, a gente tem muito
vaporware, né, que é aquelas coisas que prometem muito mais do que a realidade afirma que elas podem trazer. É, e aí é importante a gente focar na praxis, né? É, o e-commerce, como eu já falei, ele explicita essa indivisibilidade do monumento e do contexto no qual ele se encontra, que aí é algo que é importante nessa parte do resgate do objeto do monumento, na parte da experiência, na parte da educação patrimonial, que eu falo um pouco mais lá no fundo. E a cidade de Fortaleza também não carece desses exemplares, né? Nós temos muitos edifícios demolidos ou descaracterizados, e assim, a gente tem uma representação verossímil que ainda existe, mas só em documentos antigos, como é o caso desses desenhos técnicos, que, pelo que eu entendo, eles é o que tem desse edifício. É o que tem desse edifício, esses desenhos técnicos. E, assim, eu tenho uma experiência muito pessoal, que não é nenhum monumento, mas o condomínio onde eu morava, o condomínio da aeronáutica, ele foi posto abaixo recentemente. É, onde eu cresci foi posto abaixo. É, e hoje em dia lá fica a praça de segurança pública ali. Eu não sei quem já passou por ali, perto da... Ali subindo a Borges de Melo, perto da base, do que era a base aérea. Acho que é o negócio do Ita agora, né? Aí, então, o que eu quero chegar é uma experiência parecida de que, se eu chegar lá, eu consigo olhar para os arredores e consigo ver onde eu morava. Eu conheço essa árvore ainda, ela ficou. É, esse entorno aqui, parte dele não me é familiar, mas eu consigo achar pistas. A minha visão, eu consigo enxergar essa realidade. Então, parte do que é a intenção de trazer com essa experiência é a gente, através de evidência material, fazer uma visualização desse espaço para que pessoas possam experienciar esse simulacro e ter essa experiência do patrimônio com a realidade mista. Eu já falei isso. Potencial com ferramenta de educação patrimonial, também falei isso. Para quê? Eu meio que já falei isso agora. É a parte do objetivo, sim. É, o objetivo é geral. Produzir uma experiência interativa em realidade mista para fins de educação patrimonial. Essa experiência deve reincorporar digitalmente elementos arquitetônicos perdidos do patrimônio edificado ao contexto físico ao qual pertenciam previamente. Meio que o que eu já falei, só que formalizado e sem o gaguejar tanto. Objetivos específicos, embasamento teórico é importante. Eu não posso, uma parte que eu levo muito a sério desse trecho é realmente não inventar nada. Tudo que seria representado no espaço tem que partir de evidência material, e aí, se eu não posso evidenciar, eu deixo explicitado que aquilo é uma especulação, uma conjectura a respeito do objeto, até porque é uma questão da conservação e do restauro. Você não mentir sobre o que você tem ali, sobre a realidade do que era aquele objeto, seria um falso histórico. Quer dizer, não seria um falso histórico. Não, fica em aberto se é um falso histórico, porque não é um objeto de verdade, mas se eu estou apresentando ele como se fosse... Era aquilo ali, é meio que um falso histórico. E o levantamento dos objetos de estudo, a gente meio que já tem esse aí. Não sei se vai dar para fazer mais de um, mas o palacete eu acho que já é algo bem fechado, porque tem várias coisas interessantes, tipo, você tem um espaço que está basicamente aberto ali, onde ficava aquele elemento arquitetônico. Você não tem interrupções, você não tem risco do cara estar andando por ali e aí bater de cara com um objeto que tinha lá, mas aí tem outras questões, tipo, tem outras questões que não dá tempo de entrar aqui, mas tem outros objetos que estão descaracterizados, que mudaram com o tempo. Então, uma coisa interessante seria, tipo, você tem mais de uma temporalidade do edifício, o edifício sofreu várias intervenções, então seria legal se a gente pudesse mover essas representações em modelagens diferentes e mostrar elas como se fosse... Quando você vai no Street View e quer olhar aquela rua como ela é de 2017 em vez de 2019, aí tem só um sliderzinho. E aí você poder passar por essas modificações
e ver como é que foi, como é que a temporalidade afetou aquele espaço, seria algo interessante. É, e aí, tendo essa parte do embasamento teórico fechada, a gente vai para a parte do protótipo. A parte do protótipo, a gente realmente trabalha nessa captura de modelos dos assets relevantes, se eles existirem. Se eles não existirem, o que resta para nós é modelar a partir de evidência material. Mas, por exemplo, tem um entorno ali que eu acho que seria relevante modelar. A gente pode usar a captura para gerar alguns modelos para popular aquele espaço e para trabalhar em cima deles essas mudanças, e aí só sobrepõe eles nos objetos originais. A gente usa as potencialidades de alinhamento do óculos para alinhar ele com aquele espaço, e você estando naquele espaço, você consegue usar a experiência com o espaço todo, o espaço digital mapeado em cima do espaço físico. É, e aí essa questão de criar o gêmeo digital, e aí se o outro gêmeo morreu, você inventa uma a partir das fotos. É, design, produção de experiência em Unity. Aí entra a parte mais técnica, que eu acho que não vale muito entrar em detalhe, mas Unity deve ter sido falado em outras 15 apresentações. É uma engine de jogos que, até para se tiver a gente assistindo, é uma engine de jogos que a gente usa como o meio de produzir essa experiência. E aí, a gente tendo esse protótipo pronto, a gente leva para a rua e faz uma aplicação prática em loco, bota a pessoa lá na praça com a experiência carregada, com tudo alinhado, ela vai lá e anda pelo espaço e vê, ah, doideira. É, e aí, a partir disso, a gente faz uma avaliação de resultados, ver se era isso que a gente queria chegar, o que faltou, o que excedeu as expectativas. E é isso que a gente meio que tem como objetivo de como? É, prospecção do monumento, alvo e seu contexto, meio que eu já... Acho que eu passei por tudo isso. O objetivo é a celeridade, não vou me repetir. É, e aí a gente tem as ferramentas. Tem o Reality Capture, que é a ferramenta de construção digital do modelo a partir das capturas. Você tem nuvem de pontos produzidos, você joga ela aí, produz o modelo, cospe. Não é tão rápido quanto eu estou falando. É, e aí joga ele no Blender. Aí no Blender e outras ferramentas de modelagem, o Blender é a que eu estou mais familiarizado, mas tem N ferramentas. É, e aí a gente faz as edições a partir do que a gente tem de evidência material, a partir de... E também reduzir a topologia. Tem N coisas para otimizar ele para o uso dentro da engine. E a gente joga na engine da Unity. E constrói a experiência lá, faz o staging de tudo, né? Bota. Aí tem a parte para levar em campo e ver como é que é lá, posicionar os objetos, alinhar tudo. E aí a gente cospe a build da Unity, instala no Oculus e leva a campo. Essas são, acho que, as principais ferramentas do workflow. E é meio que passar por todas elas que é a questão para chegar no final com esse produto para os usuários experienciarem e darem um feedback. Aí, em que etapa está a pesquisa? É, o Diego mostrou para vocês, essa é um dos protótipos que está produzido até agora. A gente tem... Ele está bem bruto, assim, ele está avançando, está indo legal, tem uma questão de materiais, tem uma questão de... E, assim, esses materiais, eles não são para ser fotorrealistas. Você botar uma coisa na rua, é interessante que ela seja um pouco mais. Então, teria que trabalhar um pouco mais os materiais, oclusão de ambiente, várias questões, assim, do fotorrealismo, que acho que são importantes para essa representação, que não cabem aqui. Aqui tem questão de shaders e tal, mas o que a gente precisa, que acho que funciona muito bem, é a questão dos objetos ancorados no espaço. Que não aparece muito bem aqui, mas o atraso desses objetos que estão aí é muito baixo. E eles ancoram bem, eles não se perdem. Tipo, você vira e tudo sai do lugar. É, isso aconteceu muito pouco durante os testes. E acho que é um ponto positivo. O ponto negativo é que esse é o Oculus Quest 2. O Oculus Quest 2, o pass-through dele é preto e branco. E aí não seria muito legal para o usuário ele ver a experiência fotorrealista no espaço do óculos, e aí o espaço de verdade ao redor dele todo de preto e branco.
Até dá para pensar num partido a partir disso, mas não é o ideal. Mas, infelizmente, o Quest 3 está vindo aí, ele tem peça true colorida, a gente está meio que contando com isso, em parte, para produzir essa experiência. É, essa aqui, ela tá num bom caminho, apesar dos assets ainda estarem um pouco brutos, e é mais ou menos o que a gente tem produzido até agora. Os próximos passos... Os próximos passos são aqueles que eu já falei, a partir de a gente tem que resgatar... a gente tem que resgatar essa informação sobre os objetos e contextualizar eles digitalmente no espaço físico. Então, é pegar essas referências e aí traduzir elas para um objeto, para um objeto digital, que aí, a partir dele, a gente possa montar no espaço. E aí tem questões de como a pessoa interage no objeto, que é uma parte muito importante, porque não é só chegar lá, botar a pessoa para ela ver o objeto e dizer, poxa, legal. Você tem que engajar a pessoa na experiência. Então, você tem que pensar como seria esse percurso, como é que você apresenta esse espaço, como é que você, bem como o Diego falou, como é que você puxa a atenção dessa pessoa para esse caminho de informar a pessoa sobre aquele monumento. Então, não é só botar a coisa lá e a pessoa olha, tipo... Legal, muito massa. Aí 30 segundos depois ela te devolve. Show. Segue aí. E aí, esse é um ponto também que tá se conversando muito, tá rolando ideias sobre, mas não tá muito sólido também, que é uma questão. E referências? A Carta de Veneza, acho que é bem importante, que é essencial. E aí tem aquela questão da experiência lá de sei lá, que sobrepõe a torrezinha, que eu acho que foi uma inspiração grande também. E esse Redefine Mixed Reality, que ele meio que delimita o que seria os tipos de experiências virtuais que a gente está vendo hoje em dia num contexto mais delineado. Mas é isso. Perguntas. Lembra da Marina Lima, que a gente chamou para fazer uma fala, e PT3, acho que você assistiu, que é aqui que trabalha com Unity, fora, né? Pronto, o mestrado dela é bastante semelhante com o que você pretende fazer, só que na época ela tinha outras tecnologias, era bem mais limitada, ela trabalhou mais com realidade aumentada, do que com realidade virtual. Mas, assim, a visualização não tinha tanto a fruição, a experiência do espaço. Mas eu acho que seria interessante vocês estarem em contato, porque ela tem interesse de trabalhar, né, com essa temática, ela tem a experiência com o Unity, e é uma forma também, talvez, de gerar uma internacionalização do seu trabalho. Né? Então, acho que é interessante. Fala contigo. Já conhecer, acho que é legal manter esse contato, né? A outra coisa é que acho que a sua pesquisa eu acho legal porque a gente vê ali uma interseção bem, bem potente entre a arquitetura e o design, né? Tanto que está genial, né? Então, acho que essa interseção ela fica bem explícita no seu trabalho. Eu acho isso bem interessante. Eu enxergo ela como uma pesquisa semelhante à do Diego na história do Research through Design, né? Eu acho bem parecido nesse sentido. Vale, inclusive, eu vou te interromper rapidinho, porque teve uma parte que ficou toda cortada aqui, eu não sei como isso aconteceu. Peraí. Ficou cortado. Era só sobre a metodologia que era Design Science Research through Design. Você está fazendo uma pesquisa por meio de design. Então, você está desenvolvendo um artefato de design e, a partir desse desenvolvimento, você está pesquisando coisas, né? E eu acho que é mais uma atenção que você não pode perder de vista, que é quais são as contribuições teóricas do seu trabalho. Você não precisa responder, mas é algo que você precisa refletir à medida que você vai desenvolvendo o trabalho, para ele não ficar... para ele se tornar só um projeto de design, né? Qual é a contribuição teórica que eu tenho à medida que eu vou desenvolvendo
desse projeto. Eu queria fazer só uma reflexão, né, do ponto de vista, é que eu acho que nós precisamos fazer uma reflexão para onde é que essa descartação está nos levando. Porque se ela vai chegar no ponto ali de flexibilizar a devolução do patrimônio cada vez mais, sobre a alegativa de que depois que o prazo, né, captura da construção, né, em alta definição, eu documento tudo aquilo, então eu posso fazer a devolução, né, e depois eu estou na sociedade se poder digital. E nos trabalhos que eu tenho lido, eu não tenho encontrado assim, essa informação muito bem clara, né, de estabelecer assim, alguns limites, porque é claro que o que está criando, né, o objetivo aqui é uma melhoria, né, do processo de educação patrimonial, mas eu acho que essa outra visão, esse outro lado, deixa também bem claro, né, de articular, né, como uma complementação do que nós já temos, mas deixar de algum modo bem claro, né, de qual é a perspectiva, né, dos autores desse trabalho. Eles veem essa limitação, né, eles veem para onde é que vai ser o uso. Quando a gente trabalhava lá, quando eu trabalhava na parte de monitoramento, por exemplo, em que nós desenvolvemos um monte de materiais inteligentes, para, de algum modo, eles praticamente conseguiam dizer se o prédio está em risco ou não. Mas sempre nesses trabalhos nós deixávamos bem claro, né, que a perspectiva é que isso funcione como uma ferramenta e que, de modo algum, substitua a decisão humana. Então, tá, e aí eu já tenho a literatura toda nesse sentido. E talvez esse seja uma importante, assim, a gente pensa que é óbvio, mas eu acho que é o óbvio, né, nos últimos anos do Brasil, como mostrar que não tem dito, né? O óbvio precisa ser reafirmado. E eu acho que essa uma reflexão talvez precise ser feita, né, e deixar assim bem claro no próprio trabalho, até para já posicionar, né, já para ir dando um posicionamento de onde é que a literatura acha que tem que ser. Sim, não, bastante. Inclusive, é algo que me ocorreu durante a redação desse trabalho. E, assim, antes da minha pesquisa ser esse tema, durante o meu trabalho de curso aqui, das pessoas da banca foi o professor Romeu Duarte. O professor Romeu Duarte, ele explicitou um ponto semelhante na questão de como se fazia a documentação do que o meu trabalho passado era mais sobre o aspecto de documentação e uso dessa documentação digital, e o uso dela em processo de restauro, processo de, tipo, você transformar criar um dado a partir do artefato, e a partir desse dado você rematerializar esse artefato. E aí o professor Romeu levantou um número de questões que elas tinham um teor semelhante, de tipo, você não pode usar essas técnicas para substituir o... Não é a mesma questão, mas ela tem paralelos. Você não pode usar esses métodos para substituir a documentação que ela existe, a documentação que já existe, como se fosse algo que expõe assim. E, tipo, era uma preocupação dele, mas também não era o que eu estava propondo. Que essa compreensão de que é um retrato do tempo no espaço, e aí você está fazendo esse retrato do tempo para outro tempo, para a pessoa contemplar. E aí eu levantei para ele, vou levantar para ti agora, que realmente é algo que eu tenho que ressaltar no trabalho, que não me leva a pouco. Eu acho que não é que a gente falou tudo fácil. Eu acho que, sensivelmente, eu vou ter uma opinião contrária a essa, no sentido da documentação do artefato. Porque hoje, se você for os principais museus, gregos, italianos, né, franceses, eles têm utilizado, porque o humano tem uma limitação, né, percepção. E cada vez mais eles estão usando ferramentas de inteligência artificial para recompor ali um prato. Né? Claro que ali fica documentado como algo que foi reconstruído, mas esse processo, ele consegue ali se afirmar. Né? Como você tem os artigos da revista de
Digital Application em Archaeology, que são muito interessantes. Eles falam dessa construção de dados, né, de estrutura, já utilizando ferramentas de todo tipo de ferramenta, né, mas as principais ferramentas de inteligência artificial, para, às vezes, recompor ponto, porque nós achamos que tudo é simétrico, né, mas depois, quando você alimenta aquela base, vê que aquela simetria ali, pelo próprio processo de produção, não é tão simétrico assim, né? Tem ali algumas dimensões. Eu não sei se foi nesse sentido. Não, eu acho que eu me expressei mal nesse caso. Eu concordo contigo nesse aspecto. A questão que eu estava falando é, tipo, o professor Romeu, por exemplo, falou de relatos sobre um tal monumento que aí tem croquis feitos à mão e tal. E aí esses documentos, eles são, tipo, relatos históricos de como o povo que fez aqueles documentos enxergava aquele espaço. Então, eles têm o seu valor intrínseco nesse quesito, mas eles não são necessariamente uma abordagem mais verossímil do objeto por causa disso. Eles são, tipo, uma lente pela qual eles enxergam o objeto, e a gente tem essa outra lente que a gente está usando agora para completar o papel. É porque eu acho, talvez, esse aspecto seja o aspecto da documentação, da história da documentação. Sim, sim. Não propriamente do objeto. Acho que são duas linhas. São duas coisas diferentes. Próximas, né? E é claro que nós não vamos descartar, né, os registros históricos que nós temos. Mas, por outro lado, nós temos ali um objeto que se eu tenho uma melhor capacidade, né, de documentá-lo, porque muitas vezes esses relatos eles não são verdadeiros. Uhum. Aí eu vou te falar, eu até mostro para vocês, mas nós tínhamos um caso de uma igreja do Aracati, que toda a história dela, inclusive, ela é contada como se as paredes fossem todas originais, e aí nós fizemos uns ensaios lá com o ultrassom, e vimos que não são. E tinha havido um colapso parcial da igreja, e depois que nós encontramos esse colapso, foi que outras provas históricas vieram assim à tona, que aí, porque tinha uma foto que era de uma época, depois o pessoal dizia que a foto, na verdade, era do tempo passado, não, era. Então, você, na verdade, até ajuda a contar melhor essas histórias, porque os relatos cheios de imaginação. Sim. Eu acho que uma coisa que, assim, pelo menos nesse no estado da arte que a gente está agora, ainda está claro que não é algo que é substituível, até por limitações do que a gente põe, mas aí no futuro, conforme o tempo avança, acho que é uma questão que vai se tornar cada vez mais importante, da gente ter essa noção de dizer, olha, isso aqui não substitui o objeto real, até por questões de, tipo, o espaço que ele ocupa e a convivência dele também fazem parte dele enquanto patrimônio. Ela não vai transformar a realidade, né? Ela pode reafirmar uma realidade pintada a posto, né? Dá mais força para algum tipo de opressão. Então, acho que isso é um trabalho que tem que acontecer junto e para a pesquisa, né? A gente tem que mudar as ferramentas, mas a gente também tem que ter a ética de fazer crítica a essas ferramentas e para a habilidade da a pesquisa do Léo. Eu acho muito massa, porque eu acho que muita gente não tem noção de que tinha um palacete na praça do sábado. Assim. E minha mãe falava que tinha um palacete e tal. E eu acho que mais que a gente tivesse noção da quantidade de edifícios que foram derrubados aqui, e se fosse democratizado com informação, né, teria mais força para que, na verdade, pressionar o poder público, para que não houvesse esse tipo de ação. Então, eu acho que dá para o usuário uma chance muito interessante de enxergar a temporalidade do espaço na forma que ele não consegue normalmente. Mas, além disso, eu quero somar também o que tu falou, porque é uma questão, tipo, não que eu vá me ausentar do trabalho de falar que, olha, tem essas questões éticas e essas questões de, tipo, que isso não substitui o objeto físico construído, mas a gente vive num universo onde as inovações feitas com a maior boa vontade são cooptadas pelo sistema onde a gente vive,
sistema no qual a gente vive para fazer coisas atrozes. A gente está experienciando isso agora. Uma série de tecnologias que era para nos empoderar, mas ela nos toma sempre que possível. Né? Então, eu traço esse tema com cuidado, mas em certo ponto é algo que eu tento fugir até onde dá, mas acho que está ali no meu alcance. Mas é isso. Alguém mais? Não foi determinada ser elétrica, ele me ajuda a pensar que isso vai ter um soro na cidade do Texas. O filme é brilhante, mas é um filme. Tudo não quer dizer que as pessoas não usem os instrumentos para melhorar. A gente não pode fazer igual a essa que estágio, né? E queria arrebentar com todas as máquinas. Não vai arrebentar com as máquinas. E não se faz a regulação a priorista, tem que ser censura. Né? Censura, do ponto de vista, é coisa ruim para todos. Então, as ferramentas estão lá, a gente vai usar e vai regulamentar quando sentir que as coisas vão descampar. E lá é uma coisa melhor. Agora, no discurso da moda, é a questão da inteligência artificial já ter de ser regulamentada, porque, isto. Se é conversa do bem do Pesquelo, é conversa, não, vamos, o bem do Pesquelo é um personagem lá de Camões, dos Lusíadas, que não teria que solte as descobertas. Então, é seguinte: nós estamos numa linha de tecnologia. Ficamos apreensivos com o que é que pode vir a acontecer. Pode vir a acontecer na cabeça de um psicopata, não é a mesma coisa que acontece na pessoa, numa pessoa que é histriónica ou neurótica. E o que acontece numa pessoa ativa. Vamos a lidar com o psicopata. Estamos a potenciar, temos que iniciar sim, temos que ter antes de dormir, mas também há algum senso, não é? Acho que é. É importante, tu plantaste aqui algumas questões bem sensíveis, a história do governo de Branco, ou se estava a reivindicar aqui o orientador, a Ranja de Altório, que tinha um problema nesse bloco, não é? É uma questão de percepção. Uma questão de percepção. A emissão tem a ver com o nível em que tu estás de exigência. Isso tudo pode ser controlado. Mas é uma das coisas que acho que é importante mostrar, não querer abraçar a pesquisa com o mundo, não querer acabar com isso, não estar contribuindo. Sim, sim. Não vamos resolver isso. Até porque essa aí, a gente está fazendo futurologia aqui, mas eu acho que o escopo dela é até bem podado. Ela tem alças, mas ela não tem a profundidade. Mas é isso. Gente, finalizamos agora as apresentações da manhã, do segundo dia do Live Lectures. À tarde, às 14h, a gente volta com mais apresentações. Obrigada.